amigos. Estamos na semana da promoção na loja Gilberto Bicicletas, com toda a linha Absolute, gente. E neste sábado próximo será o Absolute Day em nossa cidade. E a loja Gilberto Bicicletas pegou toda a promoção de bicicletas, de produtos, de acessórios da linha Absolute. Venha para a nossa loja, venha tomar café da manhã a partir das 8 horas. E uma grande novidade, só a Gilberto Bicicleta vai ter. Na compra de qualquer bicicleta da linha Absolute, você recebe na hora, de graça, uma linda camisa. Só nós temos. Olha só que novidade. Olha cada lançamento que a Absolute tem. E a gente também está presente. A loja Gilberto Bicicleta abraça as melhores campanhas que já pode ter em favor de você, ciclista. Sábado, a partir das 8 horas da manhã, café da manhã. O restaurante O Sertanejo tem para você o melhor da cozinha do sertão, com qualidade e variedade. São pratos especiais para você e sua família, com as delícias da cozinha sertaneja. Além da comida sertaneja, de domingo a domingo, você encontra também vários produtos do sertão. Restaurante O Sertanejo, um pedacinho do sertão na capital. Rua Odon Bezerra, em frente ao Shopping Tambiá, em João Pessoa. Telefone 98885-5654. Restaurante O Sertanejo, um empreendimento de seu Manuel e Aliette. Venha conhecer o lojão da Enduro Bicicletas, na Lagoa do Parque Solon de Lucena, no coração de João Pessoa. Bicicletas de vários modelos, tamanhos e cores, tudo em 10 vezes, sem entrada e sem juros. Isso mesmo, você compra a bicicleta do seu gosto em 10 vezes, sem juros e sem entrada. O lojão da Enduro Bicicletas também tem uma ampla oficina com profissionais capacitados para deixar sua bike pronta para você sair pedalando por aí. Aquela revisão que sua bicicleta precisa. A Enduro Bicicletas tem oficina ampla e com a equipe preparada para deixar sua bike pronta para você sair pedalando com comodidade e segurança. Bicicletas tem tudo em bicicletas e acessórios, capacetes, luvas, sapatilhas e muito mais o que você precisa. Amplo espaço, bom atendimento, além de preços e condições especiais para receber você e toda a sua família. Estacionamento amplo, garantindo comodidade e segurança. Venha conhecer o lojão da Enduro Bicicletas, na Lagoa do Parque Solon de Lucena, no coração de João Pessoa. Muito bem, um abraço, boa noite a todos. Estamos iniciando o Intrometidos desta segunda-feira, 8 de abril de 2024. E você, meu amigo e minha amiga, aí em casa nos acompanhando, agradecer a sua audiência, pedir a você que compartilhe o link do Intrometidos, né, nas suas redes sociais, no WhatsApp, no Facebook, no Twitter. Aliás, no Twitter é tema de hoje, um tema muito importante, essa questão do Twitter. Nós vamos falar sobre Elon Musk e o desafio que ele está fazendo aí com o ministro Alexandre de Moraes. E a informação... Elon Musk primeiro disse que iria desbloquear todas as contas que estavam bloqueadas por ordem de Alexandre de Moraes. Depois ele disse que identificou uma série de violações à Constituição, ao direito à liberdade das pessoas, essa história de estar mandando bloquear as contas de parlamentares, né, brasileiros, de jornalistas bem conhecidos no país. E por fim ele disse que anunciou que vai... colocar nas redes sociais, no Twitter, né, todos os pedidos e as determinações do juiz Alexandre de Moraes, né, ministro do Supremo Tribunal Federal. Então, há uma repercussão muito grande no Brasil e fora do Brasil, em diversos países já. Alexandre de Moraes determinou a inclusão de Elon Musk no inquérito das chamadas fake news. E nós vamos daqui a pouco debater com a bancada do Intrometidos. Doutor Gilvan já chegou com Dona Fátima, não sei se passaram lá em Manel Sertanejo. Passaram. Muito bem. Então foi, estava. Muito bem.
E daqui a pouco nós vamos falar também sobre as filiações. Eu tenho aqui algumas situações que surpreenderam nessa reta final de filiações. Aqui em João Pessoa, algumas cidades da Grande João Pessoa, como é que fica a situação. E nós vamos comentar também daqui a pouquinho. Eu tenho um vídeo que eu fiz na sexta-feira, na casa de Severo. Encontraram o carro de Severo. Coisa boa. Encontraram o carro de Severo. Numa área afastada, ali em Bahia, perto de um condomínio, entre um condomínio e a BR. Encontraram o carro não, um problema no motor, bateram o motor do carro, acho que... Usaram muito dentro da estrada de barro, enfim. Fizeram muita maldade, quebraram as partes do carro, mas pelo menos o carro ele encontrou. E agora eu vou trazer daqui a pouco o vídeo para fazer uma nova campanha com vocês. Uma campanha para a gente ajudar a consertar o carro de Severo. O motor, só o motor eu sei, porque pessoas de minha família também passaram por essa situação. Bate o motor, você tem que consertar lá o cabeçote, tem que levar numa retífica, e é mais ou menos R$3.000 a R$3.500. Então, foi o mecânico disse para ele que era em torno de R$3.500 para consertar o motor. Afora, há outras peças do carro. Do nosso amigo Severo. Daqui a pouco eu vou trazer o vídeo. Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Paraná teve mais 2 votos no julgamento que pede a cassação de Sérgio Moro. Estava 1-1, o relator foi contra a cassação, o segundo desembargador foi pela cassação. Um detalhe, esse segundo foi nomeado agora há pouco, faz 2 meses. Foi nomeado pelo presidente Lula, então o voto dele divergiu do relator. E hoje votaram a desembargadora e mais um desembargador. E os dois votaram contra a cassação de Sérgio Moro. Então está 3-1 contra a cassação. Amanhã o julgamento será retomado às 14h, nós vamos ficar acompanhando para... São 7 votos, faltam 3. Faltam 2 votos, mais o voto do presidente. Então nós vamos debater também. Daqui a pouquinho a gente vai trazer essa informação. Então, pessoal, tem outras informações no programa de hoje que nós vamos trazer. E eu vou pedindo aí a você que deixe o like, inscreva-se no canal. Nós temos hoje, deixa eu ver com quanto nós estamos aqui hoje, 9.710, já aumentamos, 9.710 inscritos. Queremos chegar a 10 mil inscritos até o final do ano. Então, pessoal, vamos a rodar aí os vídeos de Manuel Sertanejo e da Enduro Bicicletas. E, na sequência, o Boa Noite do Homem do Chapéu. Está muito concentrado ali. Ele está muito preocupado com esse negócio, esse confronto de Elon Musk com Alexandre de Moraes. Está dando o que falar esse negócio. E, daqui a pouco, eu ouvi também o Dr. Gilvan Freire. Chegou reforçado com o jantar lá de Manuel Sertanejo. Então, depois do intervalo, a gente volta trazendo boa noite à nossa equipe. E hoje a nossa Anastácia, que chegou de Brasília, perguntou se poderia trazer uma conselheira do Tribunal de Contas do Estado de Goiás, que está aqui em João Pessoa. Eu disse, claro, leve para a gente bater um papo com ela. Então, aguardando a chegada dela. Então, vamos aos vídeos. Na sequência, boa noite à nossa equipe do Intrometidos. Alô, amigos! Estamos na semana da promoção na loja Gilberto Bicicletas com toda a linha Absolute, gente. E neste sábado próximo será o Absolute Day em nossa cidade. E a loja Gilberto Bicicletas pegou toda a promoção de bicicletas e produtos e acessórios da linha Absolute. Venha para a nossa loja, venha tomar café da manhã a partir das 8 horas. E uma grande novidade só a Gilberto Bicicleta vai ter. Na compra de qualquer bicicleta da linha Absoluta, você recebe na hora, de graça, uma linda camisa. Só nós temos. Olha só que novidade. Olha cada lançamento que a Absoluta tem. E a gente também está presente. A loja Gilberto Bicicleta abraça as melhores campanhas que já pode ter em favor de você, ciclista. Sábado, a partir das 8 horas da manhã, café da manhã. O restaurante O Sertanejo tem para você o melhor da cozinha do sertão, com qualidade e variedade. São pratos especiais para você e sua família, com as delícias da cozinha sertaneja. Além da comida sertaneja, de domingo a domingo,
Você encontra também vários produtos do Sertão. Restaurante O Sertanejo, um pedacinho do sertão na capital. Rua Otton Bezerra, em frente ao Shopping Tambiá, em João Pessoa. Telefone 98885-5654. Restaurante O Sertanejo, um empreendimento de seu Manuel e Aliette. Venha conhecer o Lojão da Enduro Bicicletas, na Lagoa do Parque Solon de Lucena, no coração de João Pessoa. Bicicletas de vários modelos, tamanhos e cores, tudo em 10 vezes, sem entrada e sem juros. Isso mesmo, você compra a bicicleta do seu gosto em 10 vezes, sem juros e sem entrada. O Lojão da Enduro Bicicletas também tem uma ampla oficina, com profissionais capacitados para deixar sua bike pronta para você sair pedalando por aí. Aquela revisão que sua bicicleta precisa. A Enduro Bicicletas tem oficina ampla e com a equipe preparada para deixar sua bike pronta para você sair pedalando com comodidade e segurança. Bicicletas tem tudo em bicicletas e acessórios, capacetes, luvas, sapatilhas e muito mais o que você precisa. Amplo espaço, bom atendimento, além de preços e condições especiais para receber você e toda a sua família. Estacionamento amplo, garantindo comodidade e segurança. Venha conhecer o Lojão da Enduro Bicicletas, na Lagoa do Parque Solon de Lucena, no coração de João Pessoa. Muito bem, estamos de volta com Intrometidos. Eu já vou aqui abraçando os nossos intrometidos de casa, nossos amigos intrometidos. A amiga Vera Targino, intrometida de Catolé do Rocha, de Areia e às vezes de Camboinha. Francisco Tadeu está aqui também. Boa noite, caríssimos intrometidos. Que Deus abençoe grandemente a todos vocês em nome de Jesus. Amém. Amém. E registrar a presença do pastor Fábio, né, aqui conosco, nos estúdios. Levou uma caneca para Fábio. Ah, tá. Caio Fábio, que é o filho dele, que gosta do Intrometidos, gosta de política. Ou seja, é um menino inteligente. É. Menino de visão, né? 17 anos. 17 anos, né? Ou seja, é uma evolução da espécie, né? O menino já ultrapassou o pastor, já está adiantado. Lenilton da Cunha, Lisboa, que é oficial de justiça, bacharel em direito. Nilvando Dias Almeida. Lembrando dele, é Carlos Magno? Bonito de Santa Fé. Eu juro para adivinhar. Ele é irmão de Sabino, né? É. Marcilene Silva está aqui. Boa noite. Prometidos, estamos sempre ligados. Que Deus abençoe a todos. Grande abraço. Sargento Raimundo de Guarabira. Fátima Pessoa está aqui. Boa noite. Nosso amigo Nilvando está dizendo, comentem a polêmica do ministro Alexandre com o Mursky. Fátima Pessoa está dizendo, imagina um país onde o destino de cada cidadão está nas mãos de uma pessoa. Otacílio Benício, é o sargento Otacílio Benício, lá de Mari, minha terra. Fátima Pessoa, Paulo Vanberto, também de Mari, Socorro Muniz, um abraço, boa noite. Vivaldo Félix, Osmani Moraes, Carla Ramalho, está aqui, cheguei. Queimada, está dizendo que basta, já foi rasgada, picotada, queimada. Verbena Camelo, boa noite, Intrometidos. No aguardo das informações da minha querida cidade. Bancada top, Verbena, que está nos Estados Unidos. Isso. É irmã Dona Fátima. Francisco Tadeu está aqui. Hã? Ela não perde um. Perde não, né? Muito bem. Barrinha Barbosa está aqui, auditor fiscal, mora aqui em Manaíra. Zé Alves está aqui. Marinaldo Cavalcante, Francisco Salles, Edivan Teté, nosso embaixador de Souza. Delegado Gerson Barbosa, que é lá de Campina Grande. Gerson Oliveira, Paulo Dutra. Paulo Dutra está aqui, o sargento Paulo Dutra. Paulo Vanberto está aqui, Emily Bernard está aqui. O pastor Francisco Fabrício Correia, lá de Itabaiana. Marlindo José já chegou por aqui. Aguinaldo Alves, que é de Patos. Vilânia Trigueiro, que é do Geisel. Acho que Vilânia Trigueiro é do Geisel. Vilânia, quando puder, venha buscar sua caneca. Wilson Rodrigo está aqui, Severino Santiago, professor Santiago, já chegou. Quem mais aqui? Eduardo Barbosa,
Severo, nosso amigo Severo está aqui na audiência. É, lá do João Paulo II, Severo. Daqui a pouco, Severo, vou trazer o vídeo aí para o pessoal ajudar você no Pix. Alguns amigos meus já me disseram que já ajudaram. Vamos ajudar para a gente consertar esse motor desse carro. É, Gabriel, Sargento Filho, lá da SEASA, na audiência. É, Léo Décio Oliveira, J. Neto, comunicador lá de Juazeirinho. É da cidade onde está havendo lá o problema, né? Entre Virgínia, Ana Virgínia, que é a filha de Genival, e... Briga em família. Bevilacqua, né? Que foi prefeito, irmão... Tio dela. Tio de Ana Virgínia, é. PV Cabral, Antônio Carlos está aqui, Neza de Mari, o Sargento Cosmo está aqui na audiência, um abraço. Vanderlei da Silva Costa, Claudionor PM está aqui na audiência do programa, Sargento Claudionor de Catolé do Rocha. Antônio Carlos, Pinho está aqui na audiência, Marcela Bianca, Marcelinha já chegou, Vanderlei, Pinho, meus cumprimentos, você, Marcelo e demais intrometidos, forte abraço. Um abraço, Pinho. Maria Vilani está aqui na audiência. Moacir Neto Gomes, de Araújo, um abraço, Moacir. Emanuel Tenório, que é lá de Princesa Isabel, na audiência. Doutor Gilvan, boa noite, seja boa bem-vindo. Boa noite a todos. Muita pauta boa, viu? Pauta boa, rica. É. E o nosso o homem do chapéu, Carlos Magno. Carlão, boa noite. Boa noite, Marcelo. Boa semana, tudo em paz? Tudo em paz. Boa noite, meu amigo Gilvan. Boa noite, dona Fátima. Boa noite a toda a produção. Boa noite a você que nos... Vê aí pelo canal, quando canal 11, né? Canal 9. Canal 9, TV Ponta dos Seixas. Muito obrigado pela audiência. Pastor Fábio. Pastor Fábio, sim. É, Pastor Fábio. Olha, Marcelo, aquele vídeo que viralizou por aí, sobre o fato que ocorreu ali no Cabo Branco, diz que tem um alvo, é um tal de Arthur o Urso. Arthur o Urso. Estamos tão... É uma influência muito importante, viu? Um dos maiores, talvez seja o maior, né? É, mas a questão, eu não me atento ao blogueiro, eu me atento ao animal. Certo. Teremos só, nesse caso, são os dois ursos na Paraíba. Exatamente. Aí parece que o MP não gostou, não. Não tem como gostar mesmo, né? Pois é, o Ministério Público da Paraíba não gostou muito daquela brincadeira. Doutor Gilvan, chegou a ver o vídeo? Cheguei não. Chegou não? Não. É ridículo. É atentatório. É afrontoso, né? É afrontoso. E eu fiz um comentário hoje que eu passei o dia pensando nele. E é apelativo, né? Apelativo, exatamente. Teve duas coisas que eu disse hoje no programa que ficaram na minha mente. A primeira coisa foi o seguinte... Engraçado, como era bom o tempo em que você admirava um jovem, uma jovem, pela capacidade dela de cantar, de escrever um poema, né, de fazer um discurso numa praça pública, num manifesto. Mas hoje as pessoas querem aparecer dessa forma, com as moças bonitas, inclusive. Bonitas. Né? Mas... É, chamo aquele de meninas. Mas perdem a beleza porque nuas, tirando a roupa dos seios de fora, tirando a calcinha, mostrando as suas partes íntimas, as pessoas na principal praça, assim, a calçadinha da praia do litoral da gente, que é Cabo Branco, Tambaúca Branco. É uma coisa realmente... É um exibicionismo, né? Triste. E grosseiro. Grosseiro. Né? Caça-likes. Deprimente. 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 É um caça-likes. Deprimente. É, agora, dito isto... É um caça-light. É um caça-light. O que é que significa? Significa que quer interação na internet. Posta na ponta da língua. Posta na língua. Olha, dito isso... Esse chapéu dele, doutor João, carrega muita sabedoria. Cobre uma cabeça boa, viu? Nós já comentamos muito sobre isso hoje. O pastor Fábio disse, eu gosto de ouvi-lo lá na rádio 100.5, porque você disse que é assuntos internacionais. Dito isso, a gente já mostrou a nossa indignação. Eu falei até do meu tempo ali, quando eu era um adolescente, ali em Tambaú, que ali era feirinha em Tambaú e tal. O máximo que a gente via era bebo. Mas esse tipo de coisa não. Mas uma coisa que me chamou a atenção, Marcelo, é que realmente isso aí é uma coisa a ser investigada e tal. E quem de direito
que acho que se houver possibilidade de uma punição, atentado ao pudor, acho que é aquele princípio básico do direito que diz que é o princípio da insignificância. Acho que não vai dar em nada, porque não vai dar em nada mesmo. Se não estão prendendo nem vagabundo em audiência de custódia, como é que vão prender uma menina bonita daquela? Verdade. Não tem condição. Então vai ser um puxão de orelha e tal, essa coisa toda. Agora, muito me admira, principalmente para as feministas, descem a ripa, que aquilo ali é uma coisa e tal. E aquilo que acontece, parece que a gente tem memória curta. Mas eu acho que vocês estão lembrados de um certo cidadão fazendo um movimento arte no MASP de São Paulo, onde ele estava nu com várias crianças. Várias crianças. Isso eu acho, sim, é um crime, é um crime. Tem que ser combatido. Mas aí, quando você fala que aquilo é crime, aí vem uma avalanche de tsunami de defensores, principalmente o pessoal da esquerda, dizendo que não, que aquilo é arte, é arte, é arte. Eu não entendo como é que um caba nu, pelado, completamente pelado, cheio de meninas, crianças, tocando no cara, aquilo seja arte. Até onde eu entendo, acho que a obra mais assim, vamos supor, subversiva, em termos de arte, foi quando num evento em Paris, meu caro Ivan, tem um artista chamado Marcel Duchamp. Ele bota um vaso sanitário lá. Um vaso sanitário. Porque a função da arte realmente é subverter, às vezes. E eu concordo com isso. E dizia que aquilo era arte. Ok, cada um vê da maneira que quer. Agora, eu não vejo que faça algum sentido um homem nu, pelado, do jeito que vê o mundo, caba véio, fake só, a molecha dos cachorros, com um bocado de menina de 9 anos, 10 anos, 8 anos, de lado, eu realmente não vejo nada de arte daquilo ali. A outra coisa é a manifestação cultural, viu, João? A gente viu, num passado bem recente, mulheres nuas se masturbando com crucifixo, enfiando um crucifixo ali do outro. Olha, a coisa completamente fora de lógica, absurda, feia. Eu acho que é antiestética. Né? E, enfim, passei aquilo ali, nunca vi ninguém ser condenado por conta daquele ato. Nada, absolutamente nada. E nem sobre o ato do MASP. Portanto, a partir dessa premissa, e usando a mesma régua, eu não faria, eu chamava aquelas meninas, conversava com elas e tal, já que a gente hoje em dia está no tempo de se conversar, a gente vai, o problema da ressocialização, tá, hoje o poder público ele é muito mais moderado com relação a, não pode não, desse jeito não pode não. É muito mais moderado, então é conversar e deixar para lá mesmo, porque não há o que fazer. Não tem como fazer. Eu mesmo, você mesmo, Gilvan, se fosse um juiz de plantão, numa audiência de custódia, você não tinha o que fazer. Você ia usar um dos princípios do direito, da aplicação do direito, chama-se analogia. Você ia buscar analogia, e se você fosse buscar analogia, você ia se deparar com aquilo que eu acabei de falar. Aí você não tinha como mandar uma menina dessa prestar serviço à comunidade ou... Não, olha, vamos deixar isso para lá. Da próxima vez a gente toma uma posição mais dura. Mas agora, esse é meu ponto de vista, a minha opinião. Marcelo. Doutor Gilvan, que não viu as imagens, mas tem ideia. Eu tenho ideia, porque na verdade eu vi algumas imagens, mas não foram as principais. Ele não quer dizer porque dona Fátima está ali. Ele está certo. Ele está certo, quer dizer, ele está preservando a vida dele. Eu posso até estar certo, mas é uma pena não ter visto. Você vai assumir a culpa, né? Então, sem ter visto. Tem que pagar o preço? É uma pena. Pagar o preço. Mas elas...
Eles pegaram, não tem uns carrinhos, uns quadriciclos que os turistas pegam ali? Pego, é. Pra ir, vai a família, né, pedalando ali. Eles pegaram um carrinho daquele, o Arthur foi na frente, feito o rei da né? Foi Arthur. Ou o Abre Alas. É, o Abre Alas. E as moças de saias, né, no carrinho, e se exibindo, e tirando a calcinha, e baixando o sutiã para mostrar os seios às pessoas, e se fazendo... E depois saíram e foram passear na calçada, de sainhas, sem calcinha, levantando a saia, quer dizer, era uma coisa terrível. Eu estou narrando para o senhor, para exatamente o senhor ter noção da coisa que foi um estrago, sabe como é? Um estrago foi. Eu acho que é o seguinte, é a chamada arte provocativa, né? Contestatória, a arte que é objetivo impactar, que ela tem como fim... Ela desagradar o status quo, isso. Né? Mexer com a sociedade bater como ela frente. É. Então, isso sempre existiu, né? Na história da humanidade toda, sempre existiu. Essa questão da nudez é muito uma volta a um passado também. Afinal de contas, a nossa origem primitiva é pela nudez, é da nudez. Agora, essa questão de afrontar, quer dizer, que seu objetivo é não apenas quebrar... digamos, a paz social, né, mexer nos costumes. Se o objetivo não é esse, o objetivo é mesmo açoitar a população, né, provocá-la, né, agredi-la, então isso é outro objetivo, e a gente não sabe desses dois objetivos qual o que preponderou, mas a gente sabe que a sociedade, através desses atos, que não são nada educativos, em princípio, né, não são nada educativos, esses atos não têm o objetivo também de se constituir em costume. Quer dizer, implantar um novo costume na sociedade, em que, como tem uma praia de... Quando, aliás, isso surgiu pela primeira vez, as chamadas praias de nudismo, seu objetivo não era que, além das praias, chegasse aos núcleos urbanos. Não, aos, né? Jeitinho. Exatamente, provavelmente era isso. Não chegou, né? E esse nudismo é uma coisa muito, muito já de 50 anos, talvez... Essas praias de nudismo. Foi aqui na Paraíba, foi na época de Aluísio Regis. De Aluísio Regis, que já faz uns 40 anos, 30 e tantos anos, salvo engano, né? Mas já teve também em outros paraísos turísticos. Santa, né? Catarina. Já teve. Então a gente não tem muito o que se assustar, porque também isso é o de menos, levando em consideração o que já fizeram aquelas pessoas com os teatros de nudes. Né? Sim. Entre as quais a que Carlos Magno se referiu das pessoas se masturbando, isso. Né, das pessoas violando as instituições sagradas. Isso. Então, essa, por exemplo, se você brincar com Jesus e fazer paródia com Jesus, isso é a abolição da seriedade, né? Quer dizer, é a abolição de um mínimo que a sociedade pode ter, porque diz respeito a maior liderança de toda a humanidade, a maior liderança religiosa de toda a humanidade. Então, que seja com o objetivo de ferir a sacralidade de figuras da religião, que seja para intimidar ou para afrontar a própria sociedade onde a gente mora, o objetivo é desconcertante, o objetivo é provocativo, agressivo mesmo. E a gente também nem pode banalizar, nem pode achar que isso também é o final do mundo, porque isso vem acontecendo. Isso. Eu acho que quem lembra do Woodstock, né, nos Sim. Estados Unidos, 68. Né? 78. 68. 68. 68. Isso já está aí com quase 60 anos, né, que foi também uma reviravolta nos costumes mundiais. Né, a questão... É que aquilo ali vem na esteira, viu, Juvan? Você que. Eu tinha 10 anos naquela idade, 69. Eu tinha 10 anos. Então, eu era muito ligado nas coisas desde aquela época. O meu primeiro livro, evidentemente que eu aprendi a ler na escola, mas eu gostava muito de ler gibi. Tipo, Patinha, Pato Dono, isso eu digo. Não tem problema nenhum. Mas o primeiro livro que eu li na minha vida foi a Odisseia. Eu tinha 9, 10 anos de idade. A Odisseia, Homero. Eu até hoje conto a história todinha. Depois a Ilíada. E por aí comecei. Né? Fui apresentado também a... Eram os deuses astronautas. Amém. 1969.
de Érico von Däniken. E de hoje eu acho uma grande, uma bobagem, uma certa mas bobagem. Mas na época impactou muito. Impactou muito. Então, a gente falando dessa questão de impacto, aquilo ali foi um contexto, se você prestar bem atenção, você vê que aquilo ali foi um contexto mundial. Teve a guerra do Vietnã, primeiro teve a luta pelos direitos civis, Martin Luther King, aí vem a guerra do Vietnã, e na esteira da guerra do Vietnã, vem os conflitos em Paris. Verdade. Não é isso, meu amigo? Maio. A Revolução Estudantil de Paris. Maio de 69. Maio de 69. Maio de 69. Aquilo migra, por sua vez, para os Estados Unidos com a história da contracultura. Contracultura. Foi bom você enfatizar, porque a contracultura foi o primeiro nome dado isso. A esses espetáculos, né, de massa. De massa. Que se viam para contestar. Contestar politicamente. Eles chamavam do establishment. Exatamente. Contestar o establishment. Contestar politicamente e contestar socialmente. Isso. Eles contestavam isso aí. E aí vem também, a gente pode falar da geração Beat, que é um pouco mais anterior, que é Jack Kerouac. Ali sim, ali foi uma coisa de louco, porque eles usaram o próprio corpo como uma espécie de protesto. Uma espécie de protesto, como uma espécie de oposição ao regime. Exatamente. Os cabas não cuidavam da aparência, os cabas não cuidavam de nada, eram homossexuais, Jack Kerouac, Allen Ginsberg e tem outro, são três. Tinha todos eles inspirados pelo tal de Neil Cassidy, em que eles faziam a louvação do LSD, mas eram escritores fantásticos. Inclusive tem um livro de Jack Kerouac, ele é um livro chamado Na Estrada, em que ele demonstra toda aquela hipocrisia da sociedade americana e que muda, de um certo modo, todo o pensar daquela juventude. Chega o Woodstock, então as pessoas acompanham aquele tipo de protesto, aquele tipo de novo paradigma, e a gente diz, não. Aí nasce também a figura do Daniel Cohn-Bendit, que era o diabo loiro, o cabelo polonês, que foi a maior liderança de maio de 68, 69, na França, Daniel Cohn-Bendit. Eu recomendo que vocês peguem um canal chamado Curta, e tem a história de Daniel Cohn-Bendit e a história das barricadas de Paris ali. E o nome do livro de Jack Kerouac é On the Road, ou seja, fora de uma tradução livre, Fora da Estrada. Pois é isso aí, de onde nasce essa história da contracultura. Quando vem para o Brasil, ela vem acompanhada daqueles movimentos tropicalistas, tropicalismo, cinema novo, né? Que as pessoas falam tanto do regime militar, tal. Eu pergunto, um regime de exceção com uma repressão brutal, uma censura avassaladora, ela não investiu, por exemplo, a Embrafilme foi criada no governo militar. E corre uma lenda, Gilvan, que o Gás dizia, eu não gosto desse menino não, quer dizer, esse menino é meio doidinho, mas eu gosto dele. Esse menino doidinho era simplesmente do Glauber Rocha. Que era efetivamente meio doidinho. Era meio doidinho, né, mas era uma espécie de um louco. Era um contestador. Um contestador, um louco assim. Que genial, junta, né? Genial. Ele pega a Nova Onda, a Nouvelle Vague francesa, ele vai para a França, estuda na França e traz como os exemplos, o paradigma de Godard, daquele pessoal, tem um cineasta francês da Nova Onda, e traz para o Brasil, e dali ele vai junto com Cacá Diegues, Nelson Pereira, e começam a fazer um novo filme, o filme novo brasileiro. Tudo dentro daquele esquema de repressão militar, na época da repressão militar. E dali decorre também uma coisa fantástica, que são os grandes festivais. É verdade. Os grandes festivais. Então, eu não posso dizer que houve uma ditadura militar no Brasil ao estilo que nós tivemos no Chile. Foram mais de 30 mil desaparecidos, mortos no Chile. Aquilo sim é uma brutalidade sem tamanho.
Eu sei que eu vou ser crucificado amanhã e tal, mas é a maneira que eu vejo, a maneira que a história me mostra. Eu não tenho como contar uma história diferente. Evidentemente que teve. Teve excesso, mas teve excesso de ambos os lados. Nesse fim de semana, em homenagem lá, o dia da contra a ditadura Nunca Mais, eu estava em casa, eu passei mais ou menos 24 horas assistindo filme, documentário sobre a versão do outro lado, a revolução revolucionária da ditadura militar. Então eu vi uma história muito interessante de um cara chamado Carlos Eugênio Paes. O codinome dele era Clemente. Ele era lugar-tenente de Carlos Marighella, né? Que, para quem não sabe, Aloysio Nunes Corrêa, senador do PSDB, era motorista de Carlos Marighella. Ele contando como era a ação, que ele pertencia à ALN. E ele dizia... Que era a Aliança Libertadora Nacional. Isso, meu querido. Quando ele diz que pega um pobre de um guarda de cinema, eles iam assaltar, eles não chamam assaltar, eles chamam de fazer ação. Chega no cinema para assaltar e vem uma mocinha, o gerente do cinema e o guarda do cinema. Aí o pobre do guarda do cinema tenta puxar a arma, aí ele fica se jactando de ter dado 10 tiros no cara. Ah, pô, se isso para mim não for um crime, o que será um crime? Evidentemente que houve torturas, e a gente repudia esse tipo de comportamento, esse tipo de coisa, mas eu acho que o evento aconteceu de ambos os lados. Houve um grande equívoco, tanto é que o Franco Martins, ele fala também nesse documentário, ele diz, olha, a gente foi um equívoco a gente criar a luta armada. Aí pronto, quase que matavam ele também, só porque ele disse isso. É. Pra você ver, né? Jabô também já vinha... Jabô! Tá naquele rol dos grandes cineastas que me fogem à memória no momento. O Leca Cadieg, Arnaldo Jabô, Glauber Rocha, Nelson Pereira dos Santos, mas tem muito mais. Deixa eu registrar aqui que a professora Fátima Pessoa fez a seguinte análise aqui. Musk não é céu da X, que é a antiga, do antigo Twitter. Empresa não pode ser confundida com seu proprietário. Juiz não pode abrir inquérito de ofício. O titular da ação penal, o MP, não pediu nada. Zé Paulino, Zé Gavião, está aqui de Santa Luzia. Zé Sotero também. Marcelo Fuco, de Campina Grande. Daqui a pouco as novidades de Campina Grande, lá a eleição. Marconi Feitosa, Genivaldo Lima Nascimento, que é de Bananeiras. Valério Macedo Duarte, Everaldo Batista, o Major Everaldo está aqui. Antônio Souza, mandando um abraço para Carlos, para Gilvan, né, está assistindo o programa. Antônio Souza, ex-presidente do MDB da Paraíba. Grande figura. Camila Souza está aqui. É Dinalva Lima, de Vitória da Conquista, na Bahia. Não perde o programa, viu, dona Dinalva? É uma baiana arretada que gosta do programa. Ricardo Dantas, assistindo o Intrometriz de Cuité. Francisco Tadeu está aqui. Almi José de Carvalho, seu Almi. Dona Cida, boa noite para a senhora. Seja bem-vinda ao Intrometidos, dona Cida. O Major Valmi César, Nereu da Guerra, está dizendo, boa noite, Marcelo. Mande um boa noite para todos da bancada e para meu primo, o homem do chapéu. O Major Valmi César está aqui. Zé Ferreira, Francisco Carlos, Eledita Azevedo, Edivaldo Nascimento Paiva. Boa noite para todos. Comandante Marcelo, por gentileza, faça um lembrete aos cabos e soldados da nossa Briosa, que aqueles que são sócios compareçam amanhã, dia 9, para votarem na chapa 2. Zé Ferreira está aqui. Severo está aqui. Esse Carlos Magno é uma fera, junto com o doutor Gilvan e Marcelo, verdadeira aula de conhecimentos gerais. Acho que é por causa desse chapéu. Fátima está aqui, Maria do Carmo está aqui, dona Carminha já chegou por aqui. Eu quero aproveitar a grande audiência e trazer o vídeo que eu fiz quando fui lá na residência de Severo. Na sexta-feira, ele me informou que encontraram o carro, aí eu fui lá mostrar como estava o carro e depois tem uma foto até também do motor do carro, né? Nesse primeiro momento a gente não conseguiu ligar o carro porque o carro não estava com as chaves. Ele teve que contratar um chaveiro para fazer a chave do carro. Depois, quando foi tentar ligar o carro não pegou. Foi quando ele chamou o mecânico depois abriu lá e viu que estava batido o motor, precisa refazer o motor. Mas vamos ao vídeo aí do nosso Severo. Encontrou o carro.
Severo, achar o carro. É, Marcelo, graças a Deus, depois de 20 dias, né, o carro foi encontrado. Era o meu ganha-pão, mas aqui agora tá nessa situação, né? Quebrado tudo, quebrado aqui essa parte de trás do farol. Quebrado esse farol aqui, esse. Quebrado, freio de mão. Quebrado tudo aqui, ó. Freio de moto quebrado. Quebrado freio de mão. E agora tem que ver se eu consigo um dinheirinho aí pra consertar aqui, ó. Para-choque. Claro. Eles passaram uma estrada de terra, né? Acho que foi. Claro. Sai quebrando tudo. Situação. É essa aqui agora. Tem que ir. Agora não sei nem como fazer para consertar, né? Porque aí eu ganhava o dinheirinho aqui com ele, trabalhando com ele aqui agora. Tá tudo. É, agora até a minha aliança. Pediu os amigos para ajudar, viu, Severo? Eu queria fazer um apelo, né? Quem tiver condição, quiser me ajudar. É só entrar em contato com o Marcelo aqui, que me deu uma força muito grande, graças a Deus. Minha sorte é os amigos, né? Que chegou junto e... Deixa eu baixar aqui. Isso, agora tá ok. Então, pessoal, nosso Severo, a história dele, eu já contei aqui a história de Severo. Trabalhou muito tempo na TV Cabo Branco, na TV Tambaú. Depois botou um bar, o Rei da Fava, que era ali nas proximidades do Estádio Almedão, às margens da BR-230. E com isso ele criou a família, formou as filhas, construiu uma casa para ele. Mas, infelizmente, teve um ex-governador aí que, quando foi fazer uma obra lá do viaduto, derrubou o bar de Severo, não o chamou para ver uma alternativa. Né? Não, era um cara insensível, um cara que, não falei no nome dele, um cara que derrubou o estabelecimento do cidadão. Então, Severo não teve outra saída, comprou um carrinho, foi fazer Uber e... teve o carro levado, né, há cerca de 20 dias. Nós fizemos aqui uma campanha, passei as fotos para o comandante-geral da Polícia Militar, o coronel Sérgio Fonseca, passei as fotos para o secretário Jean Nunes. Houve um esforço da polícia, tanto que uma semana depois prenderam a gangue de desmanche de carro. Eu falei até com o secretário disse, Marcelo, eu achava que a gente ia... Encontrar o carro lá. Encontrar o carro nessa gangue aí que foi presa, com essa gangue. Mas aí, certamente, com essa pressão da polícia, essa ação da polícia, os marginais devem ter abandonado o carro. Ali também bateu o motor, né? Bateu o motor. Eles deram um esquentamento grave. Deram um esquentamento, exatamente, no carro. Exatamente. Então, pessoal, tá aí o Pix dele nesse vídeo. Quem quiser ajudar o Severo, faz um Pix aí na medida das suas condições. Quem tiver, de repente, uma oficina, uma retífica, quem tiver uma retífica e quiser ajudar fazendo o serviço, né, barateando, fazendo pelo menos pela metade do preço, sei lá, cada um sabe das suas condições, de ajudar, inclusive. Então, cada um que ajude da forma que puder. Mas Severo merece, que é um cara trabalhador, um cara de casa, um cara da família, um cara... enfim, e que precisamos ajudá-lo a ele consertar esse carro, ajeitar esse motor, o carro pegar, o freio de mão ali, botar mais umas peças, um para-choque, um para-lama, pronto, o carro fica pelo menos em condições de andar. Está feito aí o apelo para o nosso amigo Severo. O CPF dele é a chave do Pix. 377-757-07453. Então, um abraço a todos aí que puderem colaborar. Amigos meus já colaboraram. E quem puder colaborar, colabore com o Severo. Muito bem. E a história de Musk e Alexandre de Moraes? O Musk tocou fogo nesse final de semana nessa questão que está uma coisa muito séria, viu, rapaz? Está muito séria. Porque é o seguinte, você vai deixando as coisas acontecerem... E você, às vezes, vai perdendo a noção, tá entendendo? Você vai perdendo a liberdade e você não tem noção
Porque a gente já chegou aqui em alguns programas fazer o programa com receio de falar no STF, de falar em Alexandre. Onde é que já se viu isso? Existe um ADPF lá no Supremo Tribunal Federal que era exatamente isso, para que não haja a censura prévia. A censura é quando você está utilizando a liberdade de imprensa para agredir alguém, para violar os direitos de outrem. Mas você... Como é que você vai fazer uma censura se você, se a pessoa não sabe nem o que é que você vai dizer? Não, você está proibido de falar no Twitter, mas olha... Aí tem mecanismos. Existem uns mecanismos legais. É contra injúria, difamação, calúnia. Isso, na esfera civil e na esfera criminal. Criminal. Por exemplo, eu tenho aqui a liberdade de microfone, mas não posso chegar aqui e dizer que fulano, que é prefeito de Seidão, é ladrão, que o vereador é ladrão, desviou dinheiro, eu não posso fazer isso. Responsabilidade. Eu posso dizer que o Ministério Público instaurou um inquérito para investigar desvio de recursos em determinada prefeitura. Você tem procedimento de dizer, para não atingir a honra da pessoa, a pessoa está sendo investigada, tem que aguardar, mas você ser impedido, o Ministério Público abre um procedimento investigatório criminal contra uma prefeitura, tem diversas prefeituras aí que existem procedimento investigatório criminal, e você não pode divulgar, entendeu? Que é para não atingir, não, aí é já o inverso. Aí é um direito cidadão, por exemplo, cidadão daquela cidade, que o prefeito, como tem o prefeito aí de Curral de Cima, que está um escândalo grande, houve a operação do GAECO lá agora, essa história de empréstimo consignado, então você não poderia falar, porque vai atingir, não estamos no período de eleição, você não pode falar nessa operação, porque é ainda uma investigação. Se você olhar com os olhos de que é ainda uma investigação, alguém pode dizer o seguinte, mas já é uma investigação, amigo. Exatamente. Já tem uma busca e apreensão aí, não é coisa nova não, está avançada. Então, doutor Gilvan, essa história de Elon Musk aí, ele entrou numa briga pesada e os brasileiros, houve até uma pesquisa, Alec Maracajá fez da TivoWeb, em que os brasileiros apoiaram mais o Elon Musk do que o Alexandre de Moraes, porque o Elon Musk anunciou que iria desbloquear as contas que estavam bloqueadas, porque ele não estava entendendo isso como uma coisa correta. Você bloquear a conta de um jornalista famoso no Brasil, de um parlamentar, e ele disse que ia desbloquear. E Alexandre de Moraes imediatamente já determinou que abrisse um inquérito de ofício e que incluísse ele no inquérito das fake news. E aí ele deu a resposta depois. Ele disse, olha, eu vou divulgar no Twitter, tá certo? As determinações de Alexandre de Moraes. Aí ele explica que tudo que vai fazer, que as violações de Alexandre de Moraes. Então, existe um clima muito pesado, muito pesado. Jornalistas que estão fora do país, que estão nos Estados Unidos, estão passando por perseguições, estão aproveitando esse momento para dizer realmente o que eles acham dessa situação. E parece que o clima não vai amenizar, não. Porque é uma briga grande, Sites, portais ligados ao governo, claramente ligados ao governo, já chegaram a noticiar que, olha, existe uma parceria, um convênio do governo brasileiro com a FBI, e o FBI pode cumprir mandado de busca e apreensão contra Elon Musk, é ordenado pelo Alexandre de Moraes do STF aqui no país. Então, quer dizer, eles vão jogando a informação, né, para dar a entender que a figura que está confrontando com Alexandre de Moraes é que é o errado, é que é o possível marginal, que pode ter uma busca e apreensão na casa dele. Então, é uma situação bem complicada. Doutor Gilvan e Carlos Magno. O problema, Marcelo, é que teve, para agravar mais a situação, teve um jornalista americano chamado Charles Schellenberger, que ele foi quem, na verdade, foi ele que iniciou tudo isso. Ele falou de todos os atos que estavam acontecendo no Brasil. Fez uma grande matéria, ele é muito respeitado nos Estados Unidos, fez uma grande matéria. O Elon
Musk, ele vem a reboque do Charles Schellenberg. Esse cara foi até entrevistado hoje pela CNN, enquanto ele dispara petardos e petardos contra o sistema político brasileiro. Aí vem uma coisa que me chamou a atenção, foi que o Padilha disse que aquilo era um ato atentatório contra a soberania nacional. Eu achava que geralmente quem fala isso é o pessoal da direita. Então ele está usando para justificar. Aí vem Barroso e diz que o problema do Brasil é alguém que querer tentar submeter a Constituição brasileira. Eu concordo. É, realmente, o cara tem uma empresa no Brasil, tem que submeter às leis brasileiras. Mas que leis brasileiras? Né? É completamente estranho para um jornalista americano você ver o Verdevaldo. O Verdevaldo, a Vaza Jato, ela se sustenta, ela se criou, ela se transformou num evento nacional por causa do Verdevaldo. Verdevaldo acabou com o Moro. Acabou com a estrutura da Lava Jato todinha. Mas Verdevaldo é o quê? Verdevaldo é um cara... Greenwald, a gente chama de Verdevaldo. Então esse cara se transformou numa espécie de verdugo da direita. Todo mundo começou a odiar e apanhou até de Augusto Nunes no programa Pânico. Apanhou até no programa Pânico de Augusto Nunes. Literalmente, né? Foi pancada. Literalmente, foi pancada, pois é. E depois a gente nota, e depois eu fiz uma reflexão, digo, não, cara, esse é o verdadeiro jornalismo. Aí ele vai, mete o pau em Biden. E começa a inflamar, dizer, ó, não, esse negócio tá errado. Era casado com um deputado federal brasileiro, morreu, né, infelizmente morreu. Aqui não é ninguém que dá pra ficar feliz com a morte de ninguém. Embora eles fiquem felizes com a facada de Bolsonaro, mas o meu instinto é diferente, a minha raiz é diferente, a massa com que eu fui criado é diferente. Bom, então acontece a partir daí, Verdevaldo. Verdevaldo começa a fustigar o STF, o TCE, por conta da censura. E Verdevaldo é cidadão brasileiro também. Ele tem dupla cidadania, brasileira e americana. Mas aí o pessoal sabe que prender um americano aqui não é coisa muito boa, não. O Larry, parece que foi o Larry Rother, que falou que Lula era cachaceiro, Lula mandou expulsar ele do país. Pra quem não sabe, viu? Pessoal mais novo, não viu isso aí, tal. O cara é jornalista americano, correspondente aqui no Brasil. Correspondente do New York Times, parece que era o New York Times. E o cara foi ameaçado de expulsão. Quando o próprio Lula viu que a merda que ia dar, o problema que ia dar com isso, aí voltou atrás. Mas para um jornalista americano, essa noção de liberdade de expressão, ela vai além, ela perpassa. Ela chega a ser quase igual à liberdade da vida. Eu estou falando quase igual. Nós temos aí, ó, seriados que brincam tranquilamente com a situação dos judeus. E ninguém censura nada. É The Family Guys, Uma Família da Pesada. Aquilo ali é pura crítica à sociedade americana. Tinha um programa de noite chamado Saturday Night Live. Hein? Qual canal? Tinha, que era um programa americano. Era tipo assim, o Cacete Planeta. Aquilo, era aquele modelo. Aquele negócio assim. Rapaz, o que esses caras batiam em presidente e imitavam aquelas esquetes contra os presidentes americanos, contra qualquer coisa de fato de nova que acontecia durante a semana nos Estados Unidos. Rapaz, era pau com força. E nunca esse programa foi censurado, ninguém ouviu absolutamente nada, porque isso é uma coisa, isso é um fenômeno da censura, é um fenômeno completamente estranho na cultura americana. Completamente estranho, não se concebe lá na cabeça deles que um cara como eu aqui, que esteja falando aqui, eu não estou atacando ninguém, é como o Marcelo falou, eu não estou chamando ninguém de corrupto, eu aponto às vezes as falhas do sistema. E desde quando o cara apontar as falhas do sistema,
É corrupção, é bandidagem, é não ter compromisso com a verdade, nem nada. Ora, eu não sou obrigado... Chamou de ataque. É, eu não sou obrigado a gostar dessa caneca, porque ela é preta. Eu tenho minhas restrições. Eu não sou obrigado a dizer que uma urna eletrônica ela é 100% segura. Dizer que confiar, que sem confiar. Que confiar, é, eu não vou dizer. Obrigação dizer que confio num sistema. E por isso não se constitui crime. Eu estava procurando para ver se mandava para Carlinhos aqui o vídeo, que para mim aquele vídeo é histórico, Marcelo. Se você tiver aquele vídeo por aí, é o vídeo do voto de Carmen Lúcia. Ela dizendo que a censura jamais poderia imperar. Que a censura era contra, ela ia de encontro a tudo aquilo que expressava a Constituição brasileira, meu caro Gilvan. Mas... excepcionalmente, eu vou votar. Ora, se alguém usasse a primeira parte do discurso dela, daquele voto, o cara poderia ser preso. Porque ela diz exatamente aquilo que eu acho. A ministra Carmen Lúcia, ela diz exatamente aquilo que eu acho. A primeira parte do discurso dela é arrasador. Para no fim, Gilvan, dizer, não, mas é um caso excepcionalíssimo isso agora. Então eu vou votar a favor do relator. É isso que acontece. Ora, as pessoas lá fora prestam muita atenção no que acontece aqui. Vocês é que se enganam. Vocês pensam que o Brasil é um país periférico. Não é mais. O mundo tá conectado. Aquela velha história de que uma borboleta bate as asas aqui em Buenos Aires e provoca um terremoto lá na China, é uma teoria do caos, tá aí. O cara sabe de tudo, só quem é alienado. Mas a pessoa que for minimamente informada, não precisa ser um gênio da inteligência, aquilo, sabe de tudo que acontece. Hoje, tanto me toca o que acontece em Gaza... Eu tenho uma empatia, eu tenho piedade, eu tenho dó, eu tenho pena do que acontece com a população de Gaza, assim como eu tenho pena do que acontece aqui, perto, numa favela dessa e tal, numa comunidade, o pessoal que hoje em dia acredita que dão, mas que morria de fome. Tá? Isso me dói, isso me toca. O que aconteceu, o que está acontecendo em Gaza, me toca tanto quanto aquilo que aconteceu em Israel. Entende? É assim que eu vejo as coisas. Eu acho que eu coloco a mesma minha régua. E a minha liberdade, né, eu não vivi a época do regime militar. Aquela época eu sobrevivia. Mas tinha ideia do que estava acontecendo. Eu fui testemunha de um dos fatos mais terríveis aqui, Gilvan. Era por volta de 69. Aconteceu ali na Lagoa, para quem não sabe, o Cassino da Lagoa era o restaurante universitário. O Cassino da Lagoa era o restaurante universitário. E ali estava lotado de estudantes protestando. O pessoal que saía da faculdade de filosofia, que era logo ali na subida do liceu, né? Era Fafi. Né? Fafi. O pessoal da faculdade de direito, que era lá em cima. O pessoal da faculdade de medicina, que era ali, que era, parece que funcionava no PAN de Jaguaribe. A enfermagem era na casa da estudante universitária. Aquele pessoal reunido ali, eu vi uma verdadeira... Não foi uma carnificina, porque não morreu ninguém, mas vi muita gente passar ali, militares passar ali, atirar naquele pessoal. Eu estava lá, eu vi isso aí. Digo porque meu pai, naquela época, não era diretor, olha, não confunda, não era diretor. Era administrador do HPS, Hospital de Pronto Socorro, onde hoje é onde agora, até há pouco tempo era Oi. Ali era o Hospital de Pronto Socorro. Não existia viaduto elevado da Dois Voltas Terceiro Neto. Era a Avenida Miguel Couto, era normal. Era uma rua normal. Não, até eu vi tudo aquilo ali. Fui testemunha daquele fato. E eu posso muito bem falar daquilo que eu vi. E o que eu estou vendo agora, eu não posso me negar e recontar uma história, reescrever uma história ali na frente, que eu quero muito bem ver daqui. É porque não dá para a gente, mas a gente não tem idade para isso, Ivan. Daqui a 50 anos, eu gostaria de saber o que é que os historiadores iam falar desse período, dessa quadra que nós vivemos hoje.
Doutor Gilvan. Na verdade, essa história, a meu ver, já disse aqui mais de uma vez, ela vai ser recontada brevemente. Eu acho que não se passarão 10 anos sem que essa história atual da vida política brasileira não seja contada com nova versão, ou novas versões. Por quê? Porque está sendo imposta uma versão, ela não está sendo discutida, a versão não está sendo discutida, está sendo imposta. E tem a particularidade de ter uma associação hoje, governando o país, composta da Suprema Corte e do Poder Executivo, né, do Presidente da República e do Poder Executivo. O Presidente da República é um parado também num partido que defende essa aliança estreita entre a Suprema Corte e a Presidência da República. Então, a gente, ao passo que vai poder contar essa história para mais breve do que eu estou dizendo, por que mais breve? Porque esse modelo está se esgotando já no princípio, o modelo de gestão compartilhada entre o Poder Executivo e a Suprema Corte parece que está se desmanchando aos poucos, porque é esdrúxula demais essa associação, é incompatível com a instituição democrática, com o regime democrático, essa aliança estreita entre o poder que são independentes, que devem ser independentes, e que devem agir com independência, e no caso da Suprema Corte não age, nem os outros tribunais superiores. Então a gente vê que esse modelo está se esgotando. Se esgotando por quê? Porque essa aliança, ela precisa de substrato social, ela precisa de uma aceitação popular. E essa aceitação popular não está ocorrendo. Ela vem se fragmentando. Já teve até mais peso. Hoje tem menos peso. E na medida que a popularidade do presidente da República cai, e a desse regime, verdadeiro regime, né, antidemocrático, também cai, na medida em que isso acontece, a Suprema Corte também vai pagando um preço muito alto. E vai tendo prejuízo. Quer dizer, ela já não pode contar com a base de apoiamento do setor que governa o país, do setor político. Leia-se aí PT e partidos de esquerda. E você está querendo dizer que a atual impopularidade de Lula, que está caindo cada contamina. Vez mais, ela contamina. Pois não. E como a Suprema Corte nunca teve a popularidade do presidente da República, que foi eleito pelo voto direto, e a Suprema Corte não foi eleita pelo sufrágio popular, na medida em que isso acontece, a Suprema Corte vai ficando mais abaixo ainda. Quer dizer, o presidente da República tem perdas, o governo perde popularidade, e a Suprema Corte, agregada a esse governo, ela já é menor do que esse governo no apoiamento popular, ela vai perdendo mais ainda. Enquanto isso, a Suprema Corte, ela vai se tornando a casa de um homem só, quer dizer, a casa de um juiz só. Um juiz que governa com braço forte a própria instituição. Apesar de ser um colegiado, né? Apesar de ser um colegiado, mas ele parece estar tendo a consciência de que, de fato, ele é o mais sábio dos ministros, é o que tem mais cultura, é o que tem mais conhecimento. Então, acho que a partir do que ele acha de si mesmo, a corte vai avalizando. A corte vai assumindo o papel subalterno de vários juízes agirem de forma subserviente a Alexandre de Moraes. Alexandre de Moraes vai virando uma espécie de uma instituição dentro da outra. Quer dizer, um ser superior em conhecimento, em ação, em atitude. Em poder até. De poder, especialmente de poder. Agora, eu queria, Gilvan, que você decifrasse. O antagonista escreveu uma coisa aqui, agora acabou de publicar aqui, Cruzoé, as 7 falhas jurídicas da decisão de Alexandre de Moraes, do despacho de ontem à noite. Com relação a Elon Musk. A Elon Musk. Primeiro, 7 falhas jurídicas. Eu vou dizer só uma. Céu do tweet. Diga aí. Quer que eu leia? Claro, vocês? Claro. É porque essa viralizou. Céu do tweet. O ministro do STF, Alexandre de Moraes, enviou um despacho na noite deste domingo, incluindo o bilionário americano Elon Musk, em um inquérito. A decisão foi uma resposta às críticas de Musk em sua rede, o X, antigo Twitter, né?
É, mas o documento de Moraes contém ao menos 7 falhas jurídicas. São elas, vamos a elas. 1. Não existe o crime de dolosa instrumentalização criminosa das redes sociais. A principal acusação de Moraes é de que Musk teria cometido uma dolosa, entre aspas, instrumentalização criminosa das redes sociais. Mas esse crime não existe no Código Penal brasileiro. Musk apenas usou sua conta pessoal para expressar suas opiniões. Para Moraes, contudo, Musk buscou desestabilizar a opinião pública, atentando contra a soberania do país. Mas... não há como definir que seriam essas coisas. Primeiro ponto. Segundo, só se pode dizer que algo foi intencional depois que uma investigação é concluída. Porque precisa de uma investigação. Você não pode entrar na cabeça da pessoa pode e ser presumida, não? Presumir que alguém agiu com aquela intenção ou não. É, aí Moraes acusa Musk de, entre aspas, dolosa instrumentalização das redes sociais. Porém, ele só poderia afirmar que houve intenção, o dolo, após concluída uma investigação. Abre aspas. É complicado ter uma investigação que já pressupõe o dolo. Se você já sabe de cara que alguém teve a intenção, então essa pessoa não precisa ser investigada. Já está concluído, diz o advogado André Marsigli, especialista em liberdade de expressão e de imprensa. Vamos ao número 3. Não obedecer uma ordem judicial não implica obstrução de justiça. O X, antigo Twitter, recusou-se a cumprir algumas de Moraes ou do Tribunal Superior Eleitoral, como a de fornecer informações pessoais dos usuários da plataforma ou cancelar algumas contas, abre aspas, porque ele, Elon Musk, teria cometido obstrução de justiça, porque ele ameaçou não cumprir uma decisão. Descumprir uma decisão não é obstruir a justiça. Aliás, isso faz parte do jogo. A gente que advoga muito sobre liberdade de expressão e com jornalismo, sabemos que é a coisa mais natural do mundo. Deixa eu puxar para cá. Por que ele, Elon Musk, teria cometido uma obstrução de justiça? Por que ele ameaçou não cumprir uma decisão? Descumprir uma decisão não é obstruir a justiça. Aliás, isso faz parte do jogo. A gente que advoga muito sobre liberdade de expressão e com jornalismo, sabemos... tá passando aqui. Sabemos que é a coisa mais natural do mundo alguém optar por descumprir uma decisão censória contra um veículo ou contra um jornalista. Isso não é obstruir justiça ou algo do gênero, diz André Marsigli. Vamos aqui para o número 4. Cadê aqui, meu filho? Tá aqui, lê mais, é porque é longo, aí tem que apertar aqui, lê mais. Aí vamos para o quarto. Meu amigo, que negócio difícil. Musk não pertence a uma organização criminosa. Moraes acusa Musk de organização criminosa. Para isso, seria necessário que os autores unissem esforços para realizar infrações penais de forma estruturada, ordenada e com divisão de tarefas. Musk é o dono, né, do X, empresa que não tem objetivo de cometer crimes. Além do mais, não se pode aventar agora qual crime Musk teria cometido. 5. Não houve incitação ao crime. Para que alguém possa ser acusado de incitação ao crime, é preciso que exista uma relação entre o que a pessoa disse e o crime que poderia ser praticado por outro. Criticar alguém ou uma instituição nas redes sociais é diferente de convocar outras pessoas a cometer um ato ilícito. O próprio STF já decidiu que a crítica ácida, até mesmo a utilização de termos ofensivos ou mais agressivos, está coberta pela liberdade de expressão, diz Marsigli. Não vi, em momento algum, qualquer tipo de estímulo ou de conclame a que terceiros agredissem os ministros ou as instituições. 5, né? Vamos para 6. Não há razão para Musk ser investigado pelo STF. Ao Supremo Tribunal Federal cabe julgar pessoas com foro privilegiado. Musk é um estrangeiro sem esse benefício. 7. Não há como investigar Musk. Musk é um estrangeiro que vive nos Estados Unidos. Moraes pensa em chamar Musk para depor? Vai congelar os bilhões que ele tem em bancos do mundo todo? Vai ordenar uma operação de busca e apreensão no Texas? Vai pedir para Musk entregar o seu passaporte? Proibi-lo de deixar o planeta Terra? Confiscar a chave de um foguete?
As instituições brasileiras não têm competência para fazer esse trabalho no exterior. Está aí, sete... É, aí você veja bem. A gente estava falando dessa questão de como o STF age... Espírito e corpo. Exatamente, e também em cumplicidade com o Poder Executivo. Então, interessa, por exemplo, ao Poder Executivo, ao governo federal e também ao STF, por conta especialmente de Alexandre de Moraes, interessa cessear a liberdade de informação, porque é a forma que eles têm de violentar a liberdade de imprensa, por exemplo. Esse é o dado principal. Para alcançar as redes sociais, na questão de fundo, são as redes sociais o alvo dessa tirania do STF. Por quê? Porque Alexandre de Moraes tem sido alvo de todas as críticas que assolam o país com relação à figura de um ministro da Suprema Corte. Quer dizer, em primeiro lugar está ele. Segundo e terceiro, quarto ou quinto lugar são os demais. Mas ele é a figura central do ódio nacional, da desestima da população com relação a magistrados e a própria instituição, que ele se caracteriza por ser a figura simbólica representativa da própria instituição. Ora, se ele pode fazer tudo contra todo mundo, com respaldo, digamos, eleitoral, político-eleitoral do setor lulista, que é que dá sustentação a ele, popularmente falando, se ele pode fazer isso, e ele tem nas mãos um poder capaz de coibir mesmo, de cessear, né, de afrontar, de massacrar, de tal sorte que já se chama de pau de arara, quer dizer, o Supremo é o pau de arara, aquele instrumento de serviço e tortura, né, é o pau de arara da vida política brasileira. Se ele pode fazer isso com jornalistas, pode fazer isso com desafetos políticos do governo, então ele não pode fazer a mesma coisa, por exemplo, com Elon Musk. Ele não pode fazer. Então, daí porque o problema é interessante. Pela primeira vez, nesses últimos tempos, com essa sanha toda de Alexandre de Moraes, o carrasco do judiciário brasileiro, em todos os tempos, se ele se atreve a fazer tanto contra tantos, ele não consegue fazer a mesma coisa contra Elon Musk. E Elon Musk tem a vantagem, primeiro, de não se sujeitar às decisões de Alexandre de Moraes. Depois, tem a capacidade de causar danos imensos ao Brasil, retirando o Twitter da vida social brasileira, quer dizer, dos usuários, né? Tirando o Twitter como instrumento de uso da população brasileira em sua maior rede, né? Então, você tem aí uma série de coisas que ele não pode fazer e tem uma série de coisas também que Elon Musk pode desafiar. Tem poder de desafiar. É a primeira vez que se interpõe no cenário de lutas e de desavenças e de maquinações do ministro, é a primeira vez com um peixe graúdo. Um peixe graúdo que não tem dependência dele em nada. Um peixe graúdo que pode mover os cordões do poder, especialmente o poder econômico, de tal sorte que tenha de causar prejuízos ao Brasil involuntariamente, que não é essa a proposta de Elon Musk. Ele não quer tirar o Twitter do Brasil. Mas ele pode se ver compelido se Alexandre de Moraes insistir em persegui-lo. A gente vai se juntar, na pior das hipóteses, meu querido Ivan, a países como a Coreia do Norte, a China, que baniu o Twitter. Exatamente. Olha com quem a gente está bem acompanhado. Qual é o modelo, né? É. Qual é o modelo? Então, você, a partir daí, eu acho muito interessante esse conflito, muito. Acho que é o primeiro confronto real de poderes, um com poder institucional, com poder jurisdicional, e outro com poder econômico mundial. Quer dizer, uma das principais forças do poder econômico mundial. Então, não tem como Alexandre Moraes sair bem nisso. É mais um caso que coloca ele à deriva, coloca ele no olho de novos furacões e que retira dele a primazia de ser soberano em tudo. Quer dizer, ele não é soberano em relação ao Twitter, nem é soberano em relação a Elon Musk.
né, em relação a qualquer violência, além da que ele já está cometendo, mas qualquer violência prática que ele venha cometer contra o tweet, ele vai ter uma reação também internacional, porque ele não está mexendo. Já começou. Já começou, né? Já começou, sabe? E olha só, no outro lado do mundo, na Austrália, um dos maiores programas de TV lá na Austrália passou quase que uma noite inteira falando sobre esse acontecimento entre Elon Musk e Alexandre de Moraes. E adivinha para quem eu estava dando razão? Pela música. Exatamente, porque ele se finge... Ele é um princípio internacional, né? De liberdade de imprensa, que é universal. E liberdade de expressão. Expressão. Pois é, você matou bem a charada. Então, aí veja que o desdobramento não é nada favorável a Alexandre Moraes. E é um confronto real de poder em que Alexandre Moraes não é mais o soberano. Não representa mais o lado soberano. Ele representa um lado agora que tem de se defender da desmoralização. Porque, na verdade, Elon Musk fez severas críticas a ele, abertas e duras, de tal sorte que ele se obrigou a responder na linha de agressão. Agressão jurisdicional. E está aí sendo desmistificado, né, pelas pessoas. Juristas brasileiros, grandes juristas brasileiros, renomados, acham que Alexandre Moraes não podia ter feito o que fez. Não podia estar fazendo o que faz. E até os ministros da Suprema Corte, os colegas dele lá, não se manifestaram a respeito, não caíram em defesa dele. Né? E eu acho que a situação agora vai ficar muito ruim para Elon Musk agora. Uma informação que saiu aqui agora. É. Vai virar o jogo. É. Elon Musk está em maus lençóis. É. A partir do momento dessa notícia. Deixa eu abri-la porque é uma bomba. É uma bomba, uma banja, uma espécie de bomba banja. É. Janja sai em defesa de Moraes. É, agora lascou tudo. A vice-presidenta, né? É, vice-presidenta. Vice-presidenta. É. Pamonha. Rapaz, a primeira-dama Rosângela da Silva, Janja, saiu em defesa. Eu vou te contar, não podia ser uma pior aliada para Moraes. Não podia, não. Rapaz, especialmente se Moraes soubesse que essa mulher se pronunciar, acho que ele disse, minha filha, fique lá, Fica lá mesmo, fica lá mesmo. Você veja por aí... como vão se contar os apoios a Moraes, né? Que tipo de apoio Moraes está recebendo? Porque de juristas brasileiros, não me consta que ele tenha recebido de ninguém. De grande jurista brasileiro. O guru de Putin apoia críticas de Elon Musk e Alexandre Moraes. Está vendo aí? Saiu agora também. É. Guru de Putin na Rússia. Pois é. Você vê a repercussão disso do mundo. Ele foi mexer com a pessoa certa. Então... Eu já tinha dito aqui em outras oportunidades, várias vezes, que era provável que Alexandre de Moraes não sobrevivesse às crises que ele cria. Não tem como você ter tantas crises seguidas de autoritarismo, de desvio de finalidade, de desvio de função, sem que você não pague por isso em pouco tempo. Por mais que o governo tente sustentar, vai chegar um ponto que o governo precisa se sustentar primeiro a si mesmo. E não pode assumir os erros de Alexandre de Moraes. Especialmente os erros agora que passam a ter repercussão internacional. Porque Elon Musk vai trabalhar com a imagem internacional causada por esses erros graves, né? De essas bandalheiras, na verdade, bandalheira jurídica criada por Alexandre de Moraes. Então, veja, se o Supremo está calado, se o Supremo ainda, talvez ele já tenha até pedido para que o Supremo faça uma nota de solidariedade. Não, o Barroso fez. Hein? Barroso fez. Sozinho. Ninguém mais se manifestou. E depois o seguinte, eles querem construir a narrativa de que o que Elon Musk fez é ofensivo ao Brasil. É. Né? Então, atacou a soberania. Agora eles são patriotas, né? Eles agora são patriotas. São patriotas. Porque, mas isso também não... Foi uma reação em princípio, foi dito isso. Alguns adoradores de Lula também já passaram a dizer isso. Poucos, né? Não muitos. E depois o seguinte, quando um cara fica perigoso demais, como Alexandre Moraes, então o próprio poder, que é dele aliado, passa a temer mais tarde por um confronto. Quer dizer, quando vê todo mundo pagando pelas atitudes despóticas do ministro, né, termina isso intimidando e levando a convicção de que a vítima poderão ser depois os próprios aliados.
Só para concluir, eu acho o seguinte, até que enfim, Alexandre de Moraes plantou uma semente muito fértil, né, para a sua própria queda. Segundo diz, meu caro Gilvan, diz que a algaroba foi um dos maiores equívocos aqui do Nordeste, né, porque ela rouba a água das outras plantas. Ela tem uma... Ela exaure. Não é isso? Ela tem uma raiz muito profunda. Isso mesmo. Ela sai procurando. Ou seja, que aquilo que era uma benção... Nossa amiga Anastácia. Pois é, grande Anastácia. Chegou de Brasília. É famosa aqui no programa. É. Tudo bom, Anastácia? Tu? Dá para cortar 2 minutos aí? Oi? Cortar 2 minutos? Pode sim. Então vamos trazer o vídeo, traz o vídeo do restaurante sertanejo da Enduro Bicicleta e a gente volta na sequência com o Intrometidos. Tem mais temas, tem uma reunião que foi regada a um clima bem tenso entre Bruno Cunha Lima e o presidente da Câmara de Vereadores. Me disseram que teve batida de porta. Ixi. Bateram porta na cara um do outro. Uma reunião de tentativa de encontrar um caminho de paz terminou numa guerra. E veneziano já chegou a dizer hoje que se for desse jeito, Bruno pode até não ser candidato. Ele quase que propôs que se continuar o clima, que Bruno renuncie. Que Bruno renuncie. Na candidatura. E Daniela Ribeiro assuma a candidatura. Eu vi também? Não vi nessa, não. Ali é a mídia nacional, né? Mídia nacional, dizendo que ela podia ser candidata, né? Exato. Vamos aos vídeos e a gente volta já com Intrometidos. Alô, amigos! Estamos na semana da promoção na loja Gilberto Bicicletas, com toda a linha Absolute, gente. E neste sábado próximo será o Absolute Day em nossa cidade. E a loja Gilberto Bicicletas pegou toda a promoção de bicicletas, de produtos, de acessórios da linha Absolute. Venha para a nossa loja, venha tomar café da manhã, a partir das 8 horas. E uma grande novidade, só a Gilberto Bicicleta vai ter. Na compra de qualquer bicicleta da linha Absolute, você recebe na hora, de graça, uma linda camisa. Só nós temos. Olha só que novidade. Olha cada lançamento que a Absolute tem. E a gente também está presente. A loja Gilberto Bicicleta abraça as melhores campanhas que já pode ter em favor de você, ciclista. Sábado, a partir das 8 horas da manhã, café da manhã. O restaurante O Sertanejo tem para você o melhor da cozinha do sertão, com qualidade e variedade. São pratos especiais para você e sua família, com as delícias da cozinha sertaneja. Além da comida sertaneja, de domingo a domingo, você encontra também vários produtos do sertão. Restaurante O Sertanejo, um pedacinho do sertão na capital. Rua Otton Bezerra, em frente ao Shopping Tambiá, em João Pessoa. Telefone 98885-5654. Restaurante O Sertanejo, um empreendimento de seu Manuel e Aliette. Venha conhecer o lojão da Enduro Bicicletas, na Lagoa do Parque Solon de Lucena, no coração de João Pessoa. Bicicletas de vários modelos, tamanhos e cores, tudo em 10 vezes sem entrada e sem juros. Isso mesmo, você compra a bicicleta do seu gosto em 10 vezes, sem juros e sem entrada. O lojão da Enduro Bicicletas também tem uma ampla oficina com profissionais capacitados para deixar sua bike pronta para você sair pedalando por aí. Aquela revisão que sua bicicleta precisa. A Enduro Bicicletas tem oficina ampla e com a equipe preparada para deixar sua bike pronta para você sair pedalando com comodidade e segurança. Bicicletas tem tudo em bicicletas e acessórios, capacetes, luvas, sapatilhas e muito mais o que você precisa. Amplo espaço, bom atendimento, além de preços e condições especiais para receber você e toda a sua família. Estacionamento amplo, garantindo comodidade e segurança. Venha conhecer
o lojão da Enduro Bicicletas, na Lagoa do Parque Solon de Lucena, no coração de João Pessoa. Muito bem, já estamos de volta aqui com Intrometidos e recebendo a visita da nossa amiga Anastácia. Anastácia, que acompanhou muito política aqui na Paraíba, muita amiga de Zé Maranhão, ela e a mãe dela, e é muito querida para o Zé Maranhão. Depois foi para Brasília e lá está trabalhando na gestão, na área governamental, desde de algum tempo. Está visitando a terrinha por aqui, visitando os amigos. Como é assídua, intrometida na audiência, veio hoje aqui aos estúdios aqui. Seja bem-vinda, viu? Seja bem-vinda. Olha um estúdio belíssimo, doutor Gilvan Freire. Gostou? E eu estou aqui somente para matar o meu amigo Eduardo Johnson de inveja. Cadê ele? Ele veio. Ele disse que vinha, mas eu vi antes dele, né? Então, assim, eu sou fã desde a primeira formação. Então, eu e ele, ele disse que é também. Então, mas eu posso falar por mim que eu sou de carteirinha. Bom, vou levar uma dessa, pode ser de Aldemoro, pode ser quem for, vou levar uma dessa. Para lá para o meu, eu vou botar no meu setor um desse, muito viu? Bem, muito bem. Vou levar e vou botar no meu setor. Mas Marcelo, doutor Gilvan, meu nobre amigo, quero lhe dizer uma coisa, que a alegria de estar aqui é tão grande, que só sendo intrometida mesmo. Eu nasci aqui, só pode ter sido. Pois você tá comparecendo aqui também, simbolicamente, representando todos os intrometidos. Todos os que marcam presença e audiência permanente com os intrometidos. Os que querem vir e não podem Exatamente. Vir. Exatamente. Quantos não gostariam de vir? Muitos são convidados. Né? Uns dois anos atrás, nós até que chamamos mais gente para participar do programa. É, aquela mas, enfim, você... É. Muitos serão chamados, mas muitos poucos escolhidos. Exatamente. A produção já resolveu. Tá aqui, olha aqui. Estão aqui suas canecas. Duas canecas de presente do Intrometidos para você levar. Tá vendo? É Eduardo Johnson. Eduardo não vai, não. Só quando ele vier buscar aqui. Só quando ele vier buscar. É muito bem. Mas, professor Gilvan, deixa eu aproveitar o momento e fazer um convite muito especial. Em outubro, do dia 8 ao dia 10... A Paraíba vai receber o 38º Congresso Brasileiro de Direito Administrativo. Praticamente uma biblioteca viva estará na Paraíba. A professora Maria Silva Zanella de Pietro, ministro Carlos Aires Brito, o ministro Benjamin Zimler, o ministro Anastasia, grandes nomes do direito administrativo estarão presentes ao vivo aqui na nossa terra, em solo paraibano. Momento de discutir o direito administrativo, o novo direito administrativo. Então, assim, eu venho aqui também fazer este convite para que todos, quem é estudante de graduação, a inscrição sai a R$500 e quem é profissional sai a R$1.300. Trata-se de uma instituição que tem mais de 50 anos de história. O IBDA, o IBDA de Eli Lopes, o IBDA de Celso Antônio Maneira de Melo. Então, é assim... Vai vir, vai chegar. São mais de 150 nomes. O ministro Bruno Dantas estará presente. Para duração? 3 dias. Do dia 8 ao dia 10 de outubro. Então, assim, o ministro Bruno Dantas vem, ministros do STJ também vêm, 2 ministros do STJ virão. E a presença da conselheira do tribunal? Amanhã, sim. Ela estará palestrando sobre a implementação da Lei 14.133, no Tribunal de Contas do Estado da Paraíba. Que horas é a palestra? De 9 às 11. Então, ela vai falar sobre isso, vai falar como está o panorama da implementação, que muita gente deixou para implementar no último segundo, acreditando que haveria uma prorrogação ainda, mas não houve essa prorrogação. E quando se trata de licitação, tem que ter muito cuidado, muito zelo. E vai ser muito importante essa palestra de amanhã. A última parcel que tinha, que o tribunal tinha passado, era que tinham mais de 410 pessoas inscritas. E será no Centro Cultural Ariano Suassuna, anexo ao Tribunal de Contas do Estado. É, belíssimo lá o auditório, muito bom. Muito bom. Muito bom. Só não é mais belo que aqui. É, mas aqui, para concorrer aqui, tá difícil. Aqui o negócio é bonito, viu? É bonito e organizado. Isso aqui bonito, é o estúdio da TV Ponto Seixas. Tem o nosso Carlinho aí como diretor. Rapaz, Michelle Limeira é também bom, é diretora. Rapaz, eu tô aqui, mas eu tô preocupada. Do SAMU não chegar a tempo, eu tenho um infarto. Mas olha, o senhor é duro nas palavras, viu? Muito.
Mas olhando assim pro senhor é bonzinho. Pessoalmente, tete a tete. Eu não, olha, é o seguinte, vamos fazer o seguinte. Vamos... Alexandre de Moraes, diga não, aí. Não, não, vamos usar. Em primeiro lugar, a gente tem que usar, vamos olhar a cartilha. Exatamente. Você é a senhora. Olha aí, tá vendo? Entendeu? Manual. Eu sou você. Eu sou jornalista, então eu tenho a obrigação de chamá-la de senhora. Você me chama de você. A senhora me chama de você. Mas uma coisa que eu gostaria aqui é de atropelar até o que a senhora estava falando a respeito dos eventos, deve ser maravilhoso. Eu deixei de advoguei durante 30 anos e trabalhei muito tempo na Procuradoria da Assembleia Legislativa. Então, a gente lida muito com direito administrativo, a senhora falou aí. É um direito muito bonito, mas eu não tenho muita familiaridade, mas gostava muito de Eli Lopes Meirelles, entende? E ele tinha uma tese, que eu não sei se a senhora poderia muito bem dizer para mim hoje, se ela foi vencida ou se continua. Ela disse que o ato público, o ato da administração, quando ele é eivado de vício de origem, ele não prescreve. Isso continua? Você sabe me dizer? Aí eu vou dizer, se eu for falar, eu não sou formada em direito, né? Mas aí então depende, né, doutor Gilvan? Depende do caso concreto. Concorda, doutor Gilvan? Depende do caso concreto. Eu tinha uma curiosidade maior do mundo que eu tinha para saber. Porque agora mesmo surgiu a história da revisão da vida toda, né? É, que foi fulminado, né? Que foi fulminado. É. Mas aquilo ali foi uma coisa... Frustrou muita gente. Porque se a gente coloca para dentro do INSS pessoas que nunca contribuíram na vida, eu acho até justo. Mas eu acho que deveria haver uma previsão orçamentária para onde coubesse essas pessoas, as pessoas fossem contempladas. E o que a gente está vendo hoje é um verdadeiro descalabro dentro da Previdência. É uma coisa que parece que não tem fim. Tentaram organizar, através de Rogério Marinho, a reforma, e me parece que ela está naufragando, Marcelo. O rombo do ano passado foi mais de 350 bilhões de reais. Mais de 350 bilhões de reais. Se você juntar esse rombo, o rombo das contas públicas, fora com o rombo da Previdência, a gente chega, Gilvan, a estupenda faixa de quase R$1 trilhão. R$1 trilhão no orçamento público brasileiro do ano passado. Eu não sei onde a gente vai parar. Porque a tendência com a reforma da Previdência era de que o déficit fosse diminuindo a cada ano. A cada ano. Se tirem um rombo, por exemplo, o Estado teria que bancar um rombo, digamos, de R$500 milhões por ano, por mês. Então isso fosse reduzindo até o ponto de... Aos 10 anos? É um período que pudesse reverter essa situação. Estaríamos bem. Por exemplo, a questão de pensão por morte, né? Pensão por morte. Teve uma mudança na questão do tempo de relacionamento das pessoas, né? Porque o que estava acontecendo é que as pessoas, por exemplo, idosos, casavam com mulheres novas que às vezes tinham... Quase não tinham contribuição do INSS e ficavam de forma vitalícia com aquela pensão. Morria o idoso, um cidadão, digamos, de 75, 80 anos de idade, que casou com uma menina de 25 anos de idade, e ele falece. Aí fica aquela moça com a pensão vitalícia, com aquela pensão. Então, as regras mudaram, você tem que ver quanto tempo ela tem de contribuição, você tem que ver quanto tempo eles tinham juntos, tudo isso é levado em consideração para exatamente mudar essa regra e não ficar o Estado brasileiro bancando pensões, está entendendo? Vitalícias. Mas mesmo assim, Marcelo, a questão de duas pensões também, mulher e marido. Então, um cônjuge faleceu, mas o outro ficou, já tinha aposentadoria dele, né? Aí pode acumular outra? Pode, mas aí vai ter uma regra que vai reduzindo, então... para você não ficar com 100% da sua e 100% do cônjuge. Então foram regras que foram mudando a questão da aposentadoria. Acabou a aposentadoria por idade, aposentadoria por tempo de serviço. Porque às vezes você começar a trabalhar com 20 anos,
Então, depois de 35 anos de recolhimento, 35 anos com 20, você teria 55 anos de idade. Você se iria se aposentar, né? Por tempo de serviço. E acabou. Agora é aquela soma que tem tempo de serviço mais idade para chegar a uns pontos, né? Que chamam de pontos. 99 pontos, 101 pontos. Então, mas no começo da reforma não se previa, já que fosse ser superavitário, não. Eu sei que eu me aposentei, mas continuo pagando a aposentadoria. Continua pagando. Princípio da solidariedade. Você está recebendo sua aposentadoria, mas tem que contribuir para quem? Para manter o sistema. Para manter o sistema. Para manter o sistema. É. Marcelo, agora com boa intrometida que eu sou. Sim. Vamos ao Fuxico de Campina Grande. Vamos ao Fuxico de Campina Grande. Acabei de receber agora a informação de lá. Primeiro que não pegou bem essa entrevista de Veneziano. Eu tentei resgatar essa entrevista porque, às vezes, a nota, ela sai com um pouco de... Ela sai com um pouco, não. Ela sai com interpretação de quem escreveu. Eu não vou dizer quem publicou a nota, porque aí alguém vai dizer se eu estou criticando ou não alguém que escreveu. Mas que Veneziano teria dito, teria dito que, nessa situação que está, Bruno até nem poderia ser candidato. Porque ele está criticando, porque Bruno acabou ficando refém de Romero. Romero foi adiando, e deu uma trava em Bruno aí. Bruno não consegue mais se mexer em Campina Grande. Romero fazendo reuniões com os vereadores, e a reunião que aconteceu foi... A reunião que aconteceu foi entre Marinaldo, né, que é o presidente da Câmara, e Bruno Cunha Lima. E a fonte me disse que Marinaldo bateu a porta popularmente chamando, bateu a porta na cara de Bruno. Então, o clima em Campina realmente é bem complicado. É muito complicado o clima em Campina. Agora, a novidade é que Tovar ficou no PSDB. E aí ele ficou no PSDB por quê? Porque ele não teve o aval do partido. Ou seja, o clima esquentou de vez. Não há garantia de que ele não pudesse perder o mandato. Exatamente. Aquele clima de dizer, não, somos amigos. Fábio Ramalho é o presidente do PSDB, né? Amigo muito de Cássio, amigo de Tovar, amigo de Romero, aliado de campanha, fazer campanha juntos ali. Então, esse clima, ele está mudando. Porque isso, como quem diz assim, ó, eu não posso mais estar ali tratando tanto como amigo, porque a gente está prestes a ser adversário na campanha de Campina. Agora me explica aí, você que entende política. Não venha com pergunta pesada, não. Não. Que tenho que perguntar a você, amigo. Não, você está jogando muito para cá. Não, pegar você, Gilvano, cara. E o caso Camila Toscana, hein? Qual é o caso Camila? Ela pegou todos os vereadores do PSDB e jogou para a União Brasil. E ficou no PMDB. E ficou no PSDB. No PSDB. Camila Toscano. A mãe não saiu, não foi para o União Brasil, não é isso? Foi. Aí ela pega todos os vereadores da base lá em Guarabira e arrasta para a União Brasil. E fica só ela no PSDB. Tá um moído também danado, viu, lá para as bandas de Guarabira. É, lá em Araruna, a terra de Maranhão. Vital Costa, que é o prefeito, fez uma live ontem, pleno domingo, para anunciar o candidato dele, o pré-candidato dele. Availdo Azevedo, que é radialista, era ligado ao grupo de Zé Maranhão, a Vilma Maranhão, a Benjamin, e hoje é ligado a Vital Costa e foi anunciado como pré-candidato, para concorrer exatamente com Benjamin Maranhão. Vital Costa era aquele cara, era o nosso vizinho, né, mano? Lá no Edifício Paraná. Sim. Era aquele cara tranquilo, tal, ninguém dava nada por ele. Ele é advogado? Ele é advogado, ele tinha um escritório lá, mas era... Gilvano era no primeiro andar. Ele foi suplente de deputado e Cássio, quando foi governador, chamou o titular, os dois titulares, para Vital Costa assumir. Abrir vaga para ele. Eu me lembro, eu cobri na Assembleia, e Vital Costa estava lá. Uma figura tranquila, boa. De bom trato. É, aí ele era meu vizinho, que eu era no quarto andar, a Gilvana no térreo, e ele no quarto, eu no quarto andar também. E eu sempre gostei de Vital, o cara bem tranquilo mesmo e tal, de repente perdeu muitas campanhas lá em Araruna, né, Gilvana? Mas é uma pessoa
Fino trato, uma pessoa legal. É. E a outra informação que eu tenho aqui para vocês hoje é o seguinte. O julgamento de Moro, né? O julgamento de Moro. O primeiro, o juiz, que foi o desembargador, o relator, o voto foi pela contra-cassação. Depois veio o desembargador, que foi nomeado agora 2 meses atrás, né? Foi nomeada 2 meses atrás por Lula. Lula nomeou 2, no caso. Nomeou 2. Um desses... Um já votou. Um já votou. Votou pela cassação. Aí ficou 1-1. Hoje votaram mais 2 desembargadores. Votaram contra a cassação. Então está 3-1. E faltam 3. Faltam 3 votarem. Amanhã nós teremos a continuidade do julgamento no tribunal. Olha que coisa curiosa. A gente aqui não está pré-julgando. A gente está colocando as coisas aqui para que vocês em casa julguem de per si. Mas não, é uma coisa curiosíssima. O cara foi nomeado por quem? Por Lula. O que é que ele faz? Vota a favor da cassação de Moro. O que é de interesse de Lula. Não, mas a coisa está tão evidente. Está tão evidente que... Aí o cara hoje disse que não, que eu estava vendo um imbecil aí, dizendo que não. O STF não é político de jeito nenhum. Está louco ali, é pautado pela técnica. Todo mundo ali são juristas de alto coturno. De nomeada. Aí eu digo, infelizmente eu não estou na frente desse cara. Quando o presidente disse que eu terei o maior orgulho de nomear o primeiro comunista para o STF, pô, ele está dizendo o quê, rapaz? Que o tribunal é um tribunal político. E que determinadas pessoas ali votam de acordo com a sua convicção política. Ora. Voto de conveniência. Voto de conveniência, rapaz. Agora, uma coisa é certa nesse julgamento que pede a cassação de Sérgio Moro. Uma coisa é certa. A expectativa toda vai ficar para o Tribunal Superior Eleitoral. Vai ficar para... Eu tenho que O novo, presidente do TSE assume em junho, né? Assume em junho. É, que é André Mendonça. Então, quer dizer, quando esse processo de Moro subir para o Tribunal Superior Eleitoral, então não será mais Alexandre de Moraes o presidente do Tribunal Superior Eleitoral. Será André Mendonça. Será André Mendonça, não é? Aí a gente tem um novo olhar. Novo olhar. Eu não diria, eu não estou aqui afirmando que eu não sou nenhuma Cassandra. Eu não estou afirmando que Moro será absolvido, mas que existe uma grande... Eu vou falar agora como filho. Que existe uma grande probabilidade de Moro ser absolvido. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Se bem que o antecedente não é bom, que é o Dallagnol, né? Mas o Dallagnol... Olha, eu também não acho que aquela não cassação de Dilma e Temer não foi uma boa. Porque o voto de Antônio Herman Benjamin foi um voto arrasador. Arrasador. E toda a jurisprudência ele foi buscar em cima de quem? Do então presidente do TCE, que era Gilmar Mendes. Ou seja, Gilmar Mendes pegou o processo, leu o relatório. E estava lá toda a jurisprudência criada por Gilmar. E de repente Gilmar votou contra tudo aquilo que ele tinha. Ou seja, Gilmar votou contra ele mesmo. A partir daí eu não espero mais nada. Eu estou apenas dizendo, fazendo uma ilação. Que eu acho que Moro não será cassado. Isso não é uma teoria provada fisicamente. Tem sentido. Não faz, né? Tem possibilidade. Tem possibilidade. Pela lógica, a outra não tinha nem lógica. A gente viu o julgamento do ex-governador aqui, na qual a gente até comentou e riu pra caramba, hein, Marcelo? O juiz era Napoleão Maia. Ele no relatório dele, ele se comporta melhor do que o advogado de defesa. É um vendilhão, né? Era conhecido, notarizado. Melhor do que o advogado de defesa. Ele levanta cada tese ali, que até Deus desconfiava. Enfim, ele foi absolvido dessa causa, uma causa única. Tá? Um dos últimos julgamentos dele, né? Foi.
Graças a Deus. É, deixa eu mandar um abraço aqui a Paulo Nepomuceno em Campina Grande, acompanhando o programa. E os partidos aqui, ó, aqui teve uma novidade nas filiações dos partidos aqui dos vereadores. Por exemplo, o Republicanos, rapaz, porque tem umas estratégias que às vezes você não... Você tem aquela estratégia de que, ó, dois vereadores por partido tá bom, porque se botar muito vereador, como é que... Para cada vereador para se eleger, precisa de 13, 14 mil votos. Aí tem partido aqui, por exemplo, que tem 5 vereadores. Por exemplo, Republicanos. Foi para lá Miquica Leitão, que era do MDB, Marmute, Marcílio do HBE, que era de outro partido, Toninho Pé de Aço e o Bispo Zé Luiz, que era de lá. São 5 vereadores. Veja bem que estratégia é essa. Meio estranha. O Avante ficou Chico do Sindicato, Bruno Farias, Luiz Flávio, Marcos Bandeira, além do ex-vereador Elton René. Então são 5 também. A expectativa é quanto? Fazer 3, fazer 4? No PT, Marcos Henriques ficou sozinho. No PDT tem Júnior Leandro e tem mais outro que agora eu não estou lembrado, rapaz. Tem mais um vereador. Sim, Marcos Vinícius, né? Ex-secretário de Comunicação. Aqui com Júnior Leandro. No PSD tem Dinho, vereador Dinho fica no PSD. No MDB, aí é que vem um problema, que hoje Cícero soltou uma declaração. Milanês era do PV, partido aliado de Cícero. Aí no PV ficou Bosquinho, ficou mais outro no PV, ficaram 2. Aí veja bem, Bosquinho e Emmanuel dos Santos ficaram no PV. Milanês sai do PV e vai para o MDB. Ou seja, o MDB de Veneziano... MDB que ia estar apoiando Rui Carneiro, como é que vai ficar a situação do Milanês? Então, quando perguntaram a Cícero hoje, Cícero disse, né? A escolha... Que ninguém podia se ver a dois deuses. Ninguém podia se ver a dois senhores. O Milanês. Então, Milanês, como é que fica a situação do Milanês? Como é que fica, não, Milanês? O Cícero vai tirar os cargos dele da prefeitura, né? Vai tirar os cargos dele da prefeitura. Talvez nem faça isso, porque Cícero nem é disso. Não, Cícero ele é muito mais conciliador. Talvez ele arrebanhe esse pessoal e traga para o lado dele. Esse é o modo de operar de Cícero, não é isso, Ivan? É, mas como Cícero tem de aquinhoar os aliados, para tirar esse capital para servir aos outros, tem de tirar de alguém. Então, no caso de Milanês, ele já teria dado a oportunidade para Cícero tirar. Entendi. Está entendendo? Remanejar Sim. O pessoal de Fernando Milanês para outros agrupamentos. Quer dizer que apoiam ele. Não tem alma conciliadora que concilie nessa Olha, hora. Olha, quando você bate na tecla de que a decisão do Milanês teria sido uma traição, então você sabe que traição não é uma coisa muito fácil de se perdoar, né? De se relevar, né? Então acho que Milanês corre um risco muito grande, não sei o que é que ele recebe do PMDB para ajudá-lo, no caso de uma reeleição, e além do mais, a pecha... Vai desajudá-lo bastante, a peça de traição. Agora, o que me... pode desajudá-lo bastante. E a preocupação também é quem é que vai ser o quadro de pré-candidatos do MDB para conseguir esse conselho. Garantir a eleição dele. Garantir, agora, de 14 mil votos. Outra coisa, me constrange muito, muito mesmo, viu, Gilvan? Eu não tenho procuração para defender Cícero, não tenho... nenhuma ligação com ele. A única ligação que eu tenho com o Cícero é quando eu encontro com ele na procissão da Penha. É uma ligação de fé. De fé. Ele passa por mim, não sei como é que aquele pessoal consegue acompanhá-lo. Né? O momento que eu encontro com o Cícero é ali na procissão da Penha. Portanto, eu não falo com ele. Nunca entrei na prefeitura com o Cícero, não tenho o menor contato com ele. Mas aí a gente analisa as ações do homem. Eu nunca vi Cícero trair ninguém. Trai mesmo, não. Você que é muito amigo dele, conhece de longas datas. E eu acho que isso é uma coisa que não é legal. Um jovem, que eu admiro muito, ele falou até da legislatura passada, Marcelo. Mas veja bem, por que trair? Trair é um negócio que você fizer escondido, mas se você disser, rapaz, não vou estar com você mais, vou estar com outro candidato. Talvez o que faltou... Aí eu estou agora recordando a história... É porque Cícero conversou com ele 2 dias antes.
Cícero conversou com certamente ele. Certamente nessa conversa ele não cogitava de sair do PMDB, de ir para o PMDB. De ir para o PMDB. Agora, a traição também se soma ao fato de que Milanês está com Cícero esses anos todos de administração. É, os 4 anos. 4 anos de administração. Nunca houve, nunca houve, digamos, indícios de que ele estivesse insatisfeito. Ele nunca se queixou. É. Talvez seja por isso que se considera traição, porque ele seria um parceiro da administração durante esses anos todos. Foi alinhado, né? Exatamente. Né? Agora, tem coisa que talvez a gente não saiba, né? Lógico, tem sempre um motivo, uma demissão, uma coisa, uma falta de maior prestígio. Mas Cícero tem sido muito hábil, porque não é fácil se administrar uma aliança do tamanho da que Cícero tem. É muita gente. É muita gente. Não é uma frente e todos precisam de atenção, né? Todos aquilo ali é um estado amplo. É um estado amplo, é. E todos precisam de atenção e precisam também de provimento, de participar da administração, indicando cargos para o serviço público, né? Para a administração municipal. Então, a gente vai saber, talvez, em poucos dias, porque a declaração de Cícero ofendeu muito a Milanês, ele já deu resposta. A resposta não foi nem assim, nada de extraordinário. Foi cristã. Foi cristã, foi muito pacífico. Qual foi a resposta dele, lembra? Ele disse é que nunca traiu ninguém. Só não, ele disse que não serve a dois serviços, só é o Senhor Jesus Cristo. Exatamente. Ele trouxe Jesus Cristo para dentro da discussão. Foi. Então, foi leve a resposta. E talvez o eleitor dele esperasse que ele dissesse mais coisa. E talvez o fato, o motivo grande que ele teve para sair, se é que teve um motivo grande para sair, ou foi apenas uma estratégia política de sobrevivência, pode ter sido também, né? Mas Cícero não ia dizer isso com ele se fosse uma estratégia só de sobrevivência. Cícero ia dizer, eu compreendo, ele foi um bom companheiro, foi correto, né? Mas todos têm de sobreviver, ele tem de fazer uma escolha, a escolha é contra mim, mas eu não tenho nada contra ele. Então, podia sair assim. Mas, na medida que isso bateu na muleira, acho que colocou Milanês assim um pouco exigido a dar explicações. Pois é, porque você recorda muito bem que o maior inimigo político de Cícero Coutinho... Cícero Coutinho, agora está... Agora rapaz, você agora pegou pesado. Ofensivo, foi. Cícero Luciano era Ricardo Coutinho. É, você... Isso? Você se vingou por Milanês. Aí lá vem Evazio Bezerra, que era o homem de confiança de Cícero. E de repente, Evazio vai para Ricardo. Não é isso? É. Mas aí eu achei uma coisa assim, interessantíssima. Que não houve rusgas. Evazio sentou e conversou com Cícero. Olha, a minha situação é essa. E Cícero entendeu. Está tudo bem. Beleza. Eu não agradeço. O Cícero hoje não é inimigo de Evazio. Não, muito pelo contrário, até o filho de Evazio é visto. É verdade. Cícero, né? É coisa diferente dessa agora. Mas Cícero, eu acho, se tocou. Porque ele disse que ele soltou o verbo, que é de uma boa, no bom sentido. Ele não o agrediu. Contudo, ele mostrou uma sua insatisfação de uma maneira muito enfática. Não é isso? Foi, claro. O internauta está dizendo aqui para mim, vejo, Marcelo, suicídio eleitoral em alguns partidos aí. Muitos vereadores em partidos, suicídio. Onde tem 5 vereadores, por exemplo, vão se eleger 3. 2 vão dançar. É a opinião do internauta, né? Seria bom, Marcelo... E ele está dizendo, não entendo a preocupação de Cícero com tanto vereador na base, está preocupado com a saída de Milanês. É uma boa tese. Hã? É uma boa ideia. Uma boa Mas ideia. A questão é feito futebol. Você não fica chateado porque seu time ganha ou perde. Você fica chateado como seu time jogou e perdeu. Isso também. Não é? É verdade. Às vezes seu time jogar bem, não, vai perder, mas jogou bem. Foi falta de sorte, a bola na trave. Aqui foi como o Milanês agiu. Não é? O fato de sair. E Cícero disse isso em função do que aconteceu entre ele e Milanês nas últimas horas. Nas últimas horas. Digamos que o Milanês tivesse garantido ele 2 dias antes que não ia sair. Estou na sua base, vou ficar com o senhor. Aí quando é no final das apurações, das filiações, deu prazo, aparece Milanês no MDB, o cara achou, ele disse, que é isso? Agora eu queria ver esse mix de candidatos,
quando sair a lista oficial de candidato à candidatura de vereadores em João Pessoa, viu? Eu vou ver ali muita coisa, viu? Meu filho, tu vai ver muita coisa. Porque tem muita gente aí das antigas que quer votar. Voltar sendo... Elton René, foi vereador, quer voltar. Raoni. Raoni Mendes, foi vereador, quer voltar. Sandra Marrocos. Sandra Marrocos. Elisa foi... Virgínia. Ou não, a Raíssa Lacerda. Raíssa Lacerda, foi vereadora, vem aí forte. Vem forte. Tavinho Santos, foi vereador, quer voltar. Olha só. É. Tá vendo? É. A gente não pode esquecer essas pessoas também, né? Que tem uma certa... certa, independente de partido, tem uma certa tradição dentro da política de João Pessoa. É. A gente não pode esquecer, e os vereadores estão loucos que o eleitor não esqueça deles. Exatamente. Relembre. Relembre deles. É, 21h55, eu vou pedir à produção para a gente trazer o vídeo de Severo no final do programa, para a gente encerrar com o vídeo de Severo, com apelo para os nossos amigos ajudarem o nosso Severo aí, para a gente consertar o motor do carro dele. É, motorista de Uber, roubaram o carro dele, depois de 20 dias o carro foi encontrado, mas com o motor batido, umas questões de consertos no carro que tem que ser feitos. Então é isso. É, ainda tem ouvinte aqui mandando, internauta aqui mandando questionamentos aqui, deixa eu ver esse aqui. É, boa noite, você não acha que essa repercussão de Elon Musk e Xandão não vai favorecer o julgamento de Moro? Pois seria lenha na fogueira contra as arbitrariedades do STF. O que achas? Você não tem uma relação muito direta, não, né? Eu não sei, viu? Porque é como eu falei antigamente, falei há pouco tempo hoje, o mundo está muito conectado. Uma coisa tem um a ver com a outra, embora você não encontre elo, ligações, mas tem coisas que, é como eu falei, deixar da borboleta. A borboleta bate a asa na Argentina e provoca um tsunami lá na China. A costa chinesa. Eu não sei. Como a gente viu, eu mostrei aqui logo cedo, isso está rolando até na Austrália. Olha, imagina, na Austrália. Eu não sei nem se amanhã Elon Musk deve estar preso. Eu não sei ainda, porque na Austrália é amanhã já. Né? Eu não sei nem como é que está a situação. Mas aí, no decorrer dos dias, eu prefiro ver a reação de Carl Tucker, do Michael Schellenberg, eu quero ver a reação desse pessoal nos Estados Unidos. Paulo Nepomuceno está fazendo uma correção, que a Anastácia já tinha mostrado aqui, quem assume a presidência do TSE é Carmen Lúcia, que é a atual vice-presidente. Oxê, aí não é... Não, Nunes Marques é... Não, Nunes Marques não, é o André Mendonça. Não. Não. Carmen Lúcia? Carmen Lúcia. Poxa. Carmen Lúcia. Notei que a minha ficou meio triste. Por que Carmen Lúcia? Sim, rapaz, tem até o vídeo de Carmen Lúcia. Não sei se tem como trazer. É? Deu de Severo, né? É. O de Carmen Lúcia era fantástico. O de Carmen Lúcia, dá pra colocar o de Carmen Lúcia? Então solta o de Carmen Lúcia, aquela história da censura. Disse, isso, olha, aquele... censura, mas eu vou votar. Quem ela era e o que é hoje, né? O que ela diz no primeiro... Ministra do Supremo Tribunal Federal e do Tribunal Superior Eleitoral, Carmen Lúcia, comenta a decisão que adiou o documentário sobre o atentado contra o presidente Jair Bolsonaro, pelo menos agora até o fim das eleições. Repórter Bruno Pinheiro traz as últimas informações de Brasília. Bruno. Oi, Tiago, vamos lá então entender o que foi essa fala da ministra Carmen Lúcia em relação a essa decisão lá no TSE sobre suspender um documentário sobre quem mandou matar Jair Bolsonaro, o atual presidente e candidato à reeleição. A gente relembra que esse documentário seria lançado ainda, na verdade, e aí, durante um julgamento ontem, que acabou mantendo essa decisão do relator, a ministra Carmen Lúcia voltou a falar que esse tipo de decisão, às vezes, ela serve como um remédio ou como um veneno também. A ministra Carmen Lúcia reforçou em sua fala que ela é contra qualquer tipo de censura
mas que ela concordou com essa decisão do relator. Essa fala da ministra Carmen Lúcia no TSE repercutiu rapidamente, Tiago, porque diante de várias decisões que acabam chegando, que vem lá da Justiça Eleitoral, de vários relatores, do ministro Alexandre de Moraes, a ministra Carmen Lúcia indo na contramão sobre essa censura, mas acabou colocando seu voto junto com o relator. Nossa equipe de reportagem já separou essa fala, que foi muito forte e chamou a atenção da ministra Carmen Lúcia. Vamos ouvir o que ela disse na noite de ontem. Medidas como essas, mesmo em fase de liminar, precisam de ser tomadas como se fosse algo que pode ser um veneno ou um remédio. Não se pode permitir a volta de censura sob qualquer argumento no Brasil. Este é um caso específico e que estamos na iminência de ter o segundo turno das eleições, mas eu vejo isso como uma situação excepcionalíssima e que se, de alguma forma, senhor presidente, senhor, especialmente o senhor ministro relator, que é o corregedor, isto se comprovar como desbordando para uma censura, deve ser imediatamente reformulada essa decisão no sentido de se acatar integralmente a Constituição e a garantia da liberdade de ausência de qualquer tipo de censura. Esse assunto continua repercutindo. A gente relembra que na última terça-feira, dia 18, o ministro lá do TSE acabou mandando suspender a monetização de pelo menos quatro canais. Vocês ajudem o Intrometidos, tá certo? Tem um polegar aí, ó, clica aí no like, inscreva-se no canal. Nós estamos com 9 mil, viu, Nachácia? 9.710 inscritos. Vamos chegar a 10 mil inscritos no canal Intrometidos. E deixe um like, pessoal, importante para nós. Deixe um like aí do Intrometidos. Doutor Gilvan, para encerrar, a gente vai trazer o vídeo do nosso Severo, a campanha que estamos fazendo para ajudar nosso amigo Severo. E agradecer a vocês mais uma vez pela presença aqui no Intrometidos. Doutor Gilvan. Até a próxima. Até a próxima. Carlão. Agradecer e agradecer também a nessa visita tão ilustre. E dizer a vocês que uma boa noite e espero encontrá-los aqui segunda-feira, se Deus assim me permitir. Né? 9.700 pessoas representadas por ela. Por Anastácia. Por Anastácia. É isso. E ela trouxe 3 seguidores. Trouxe, não foi? 3 seguidores. Tá bom. Olha aí, tá vendo? Se ela conseguir 3 toda vez, a gente vai crescendo. Pessoal, então vamos com o vídeo de Severo. Preste atenção no vídeo de Severo. Teve o carro roubado aí há cerca de 20 dias. Ele encontrou o carro. O carro tá com o motor batido, com problemas. E tem no Pix aí, tem no vídeo o Pix dele. Quem puder ajudar, ajude. É um rapaz trabalhador, amigo, né? Cuidador da família, tem 2 filhas. Quem puder ajudar, ajude nosso Severo recuperar o carro dele. Severo, achar o carro. Marcelo, graças a Deus. Depois de 20 dias, né? O carro foi encontrado. Era o meu ganha-pão, mas é que agora tá nessa situação, né? Quebrar tudo, quebrar aqui essa parte de trás do farol. Quebrar esse farol aqui, esse. Quebrado, freio de mão, agora tudo aqui, ó. Freio de moto, quebrado, freio de mão. E agora tem que ver se eu consigo um dinheirinho aí pra consertar aqui, ó. Para-choque, claro. Quebrado. Eles passaram uma estrada de terra, né? Acho que foi. Lá. Sai quebrando tudo. Situação. É essa aqui agora. Tem que. Agora não sei nem como fazer pra consertar, né? Porque aí eu ganhar o dinheirinho aqui com ele, trabalhando com ele aqui agora. Tá tudo. Agora até a minha aliança. Pediu os amigos para ajudar, viu, Severo? Eu queria fazer um apelo, né? Quem tiver condição, quiser me ajudar, é só entrar em contato com o Marcelo aqui, que me deu uma força muito grande, graças a Deus. Minha sorte aos amigos, né? Que chegou junto. Muito bem. Agradecer a todos pela audiência. Muito obrigado pelos likes. No final do programa, muita gente veio no like aí. Importante demais, pessoal, nosso like.
Agradecer a nossa representante do time dos intrometidos de casa, Anastácia. Veio de Brasília, está aqui com a conselheira do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. Amanhã vai ter palestra no Tribunal de Contas aqui da Paraíba. E a todos vocês, muito obrigado pelo carinho da audiência. Um grande abraço, boa semana, até a próxima quinta-feira. Obrigado por sua companhia. Fique em paz e bem informado. Onde estiver, a cada dia o programa Intrometido ganha a sua participação com a qualidade da informação. Até o nosso próximo encontro. Boa noite para todos vocês.